bem-vindos a mais uma transmissão da PTRL. Hoje vamos transmitir a primeira session da Liga Pro no circuito de Xangai, na China. É uma cerca de 20 habitantes. O circuito de Xangai tem um custo de 400 milhões de dólares, que é o primeiro GP no dia 1 de 2004. O circuito possui 5 quilômetros de distância e com 6 curvas e 2 curvas de DRS. Então, pá, a curva poderá ser o ponto importante ultrapassar neste circuito. Os compostos tratados são C5 no solo, C4 médios, C3 como os mais duradouros. Ora, aqui está o campeão da Pro Black e também Sirigadas, corredor da Liga Pro PS4. Ora, boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Ora, vamos lá voltar. Portanto, se já tem um piloto em pista. Eu não queria vir para aqui a primeira vez e ser dos meus prazeres, mas quando nós temos com alguns problemas a ouvir a tua voz. Não sei se estás à ordem. Não, estamos a ouvir um bocadinho lagado. Bem, enquanto diz. Fala. Parece-me que não. Penso que tenha a ver com a tua conexão mesmo. Então espero sim. Bem, enquanto tentamos resolver isto e não resolvemos, vamos ver aqui já a saída de um dos carros da equipa da Red Bull. Penso que é. Blacks, ajuda-me aí. Quem é o sortudo? Exatamente, é FB18, Rafa Martins também já sai e Trunks começa agora a sua outlap. Vamos ver como é que corre. O circuito da China, que é um circuito até bastante técnico, muitos odeiam, muitos gostam. Vai ser engraçado de se ver. Não sei o que é que vocês acham. Primeiramente, a minha voz voltou ao normal ou ainda está? É assim, está melhor agora, mas também não está perfeito. Pois. Alex, pedia-te só comentar se houve um teu microfone. Estou-me aqui a dar informação. Sim, que não nos estão a ouvir. Não, já me devem estar a ouvir agora mais alto, acho. Confirmem aí. Agora então. Podem só confirmar então se o Alex está com a voz normalizada. Sim, já se consegue ouvir. Ok. Entretanto, devia saber se, de facto, no Qualify parece que temos pista seca, mas se da corrida isso também iria acontecer. Se algum spotter conseguisse nos dizer isso. Está um bocadinho complicado ainda. Espera aí. Podes tentar resolver isso, que eu tomo conta. Sim, sim, toma conta. Não te preocupes. Portanto, vamos tentar aqui acompanhar o Trunca, que já temos estado a acompanhar, não é? Enquanto estamos aqui a tentar resolver estes problemas.
Vamos ver como é que ele vai fechar esta primeira volta de qualificação. Entretanto, também Rafa Martins, que foi o primeiro a sair, já deve estar a acabar a sua. E vamos ver como é que isto corre para os pilotos. A nível de setups, não estava a conseguir perceber muito bem, mas penso que eles estavam a usar os secos, certo? E sabendo que a chuva vai aparecer durante a corrida, pode ser que isso seja um pouco arriscado. Entretanto, só fazer mais um teste, já me consegue ouvir? Já me estava aqui. Estava aqui a ficar nervoso. Já estava aqui a ficar graças nervoso. Graças a Deus. Falta-me informação. Ora, então, quem é que estará agora a começar as suas outlap? Alguém consegue precisar? O Trunks acho que é o primeiro piloto que nós vamos ver aqui a fazer uma volta. Por acaso pensava que era o Rafa Martins, mas não, o Trunks foi mesmo o primeiro a sair. E vamos ver que tempo é que ele faz. 1:34.701, e agora é a FB a fazer 1:34, mesmo ali a arrasar zero. E agora parece um tempo de 1:31, e Zé Chapas também faz 1:32, aqui tudo a melhorar. Portanto, a Rafa Martins tem a melhor volta, 1:31.608. Parece-me tempos até bastante bons, um bocado discrepantes, mas cada um tem o seu ritmo, especialmente na primeira volta, que é sempre como se fosse um teste, não é? Especialmente quando não tens um pré-treino. Exatamente. Bem, o outro sempre tem a estar todo o dia, mas aqui, portanto, na volta é para analisar a pista, então, como é que se pode variar com o tempo. Não quero ser outra vez, mas é um prazer. Espera aí. Oi, e vi ali um Ferrari um bocado complicado. Deixa ver se eu consigo identificar quem foi. Penso que foi Mendes. Acho que está falando da terra, foi? E quem é que nós vamos escolher para acompanhar? Quem é que é o piloto que nós podemos escolher aqui, que pode fazer uma volta ainda melhor que a do Rafa Martins, sabendo que é complicado? O Rafa Martins já ganhou esta competição há 2 anos atrás, mas mesmo assim é um dos bons pilotos que nós temos aqui. E eu, como também é a primeira vez que eu venho aqui, preciso de um pouco de background, vocês podem-me dar, acredito eu. Quem é que é um dos melhores pilotos que nós podemos acompanhar agora na Outlap? Na Outlap ou na volta de... Eu na season passada corri aqui na Pro e o Henry era um dos rápidos, só que neste momento está nas boxes. Samuel também, só que ele já fez a volta a ir para as boxes. E aqui eu gostava de conseguir ler o nome dele, Anfil ou NF1L, da equipa da AlphaTauri. Anfil, exatamente. Vou tentar acabar agora a volta. Está agora a acabar, vamos ver como é que corre a volta dele. Não, ele está aí para as boxes mesmo. Ah, ok, então esquece. É uma pena. Con, estás aí? Eu penso que... Com certeza vocês me conseguem. Está um bocadinho melhor, mas não está... É muito complicado perceber, está mesmo. Então, olha, eu vou chamar o substituto, o Killer. Entretanto, se dá uma coisa, está bem? Ok. Então, pronto, olha, ficas por aqui, ficas a ajudar, né? Mesmo assim. Já agora, boas, Killer. Boas. Não sei se já dá para ouvir, deve dar para ouvir, né? Portanto, aqui o nosso substituto. Chico lá está na sua volta rápida, antes de poder. Conseguiste ver se ele estava a melhorar no primeiro setor? Não consegui. Está quase a terminar a volta, vai agora na passagem de setor 2 para o setor 3. Muito cuidado à saída desta curva na aceleração. O mínimo de juízo é o suficiente para rodar o carro. Agora vai entrar na maior reta do calendário. Reta Cune, as curvas 13 e 14, com uma travagem mais ou menos aproximada aos 100 metros, travagem a fundo e forte para o airpin da curva número 14,
A curva 15 muito pequena na saída à aceleração afunda em direção à curva número 16. Ter muito cuidado na forma como se utiliza os corretores para não invalidar. Ele ativa o DRS, vai terminar a volta e ascende a terceiro. Boa volta por parte do piloto Alpine. Um 32.500 e 43 e Siri. Que é uma boa volta por parte do piloto Alpine. Sim, sim, uma boa volta, mas foi praticamente um segundo a mais que o tempo de Rafa Martins. E isto acaba por, não sei se é um padrão ou não, mas acaba por mostrar que é complicado destronar Rafa Martins, da mesma maneira que lá de onde eu venho também havia um ou outro piloto que quando fazia uma volta destas era muito complicado. Agora, vamos ver se há aqui algum piloto que consegue fazer abaixo dos 31.608, e eu penso que é uma fasquia mesmo muito, muito elevada. Não sei se vocês também acreditam que correm, não é? Não sei o que é que vocês acham destes tempos. O tempo de Rafa Martins poderá ser batível. Talvez para Henry, talvez eu consiga bater e até mesmo Zé Chapas consiga retirar mais 4 décimas ao seu tempo para apanhar o tempo de Rafa. Henry agora vai no final do segundo setor, início do terceiro, portanto veremos a volta que o piloto irá conseguir colocar. Henrique também pode ser aqui um piloto que tem capacidade de chegar àquele tipo de tempo. Acredito eu. Pá, mas esta reta é um exagero. É muito grande. Muito, muito grande. E quando chega ali são... E quando chegas ali ao final só me lembro de uma coisa, que é aquela situação que houve com o Toro Rosso aqui há uns anos. Já mais. Com o Bohemi, sim. É que qualquer pessoa que vê ali um carro lembra-se disso. Mas aqui Henry a fazer o oitavo melhor tempo, 1:33.910, ainda não foi desta. Rafa... E isto consegue. O Rafa aqui a manter ali aquele tempo e a mostrar-se que é uma tarefa impossível, quase, destroná-lo ali da pole. Diz, desculpa ter-te interrompido. Ele estava a melhorar 2 décimas no segundo setor. Às vezes era mais. Estende a sua vantagem por mais 4 décimas, 1:31.173, e Rafa Martins agora a estender para 9 décimos a sua vantagem para Zé Chapas. Pois, e 9 décimos é praticamente um segundo, não é? E estando praticamente um segundo do segundo lugar, é complicado. Vamos ver, Zé Chapas que vem agora a terminar, volta, vai agora para a curva número 16, não, vai para os boxes. Não vai. Vai fazer a curva 16 na mesma, só que na via dos boxes. Ele também está em volta. E há aqui um update no terceiro lugar. Samuel que entra aqui para o terceiro lugar, 1:32.169. Este sim é que é mesmo um segundo mais que o primeiro lugar. 53 milésimas. Sim. Está aqui Rafa a destronar a concorrência. Vamos ver se algum dos pilotos conseguirá desafiar o tempo. A curva vai agora aqui no segundo setor a terminar. No segundo setor já nesta reta que une as curvas número 10 e 11, termina o segundo setor. Ele vem a melhorar uma décima. Penso que chego para ascender a quarto, para conseguir ultrapassar Chico Watts. Mas vamos ver. Vamos entrar agora mais uma vez nesta boost reta. Se o piloto vai conseguir ou não melhorar o seu tempo. O que é verdade é que os chineses não tinham falta de alcatrão quando fizeram este circuito. Isto é o circuito em si já é muito largo e depois este tamanho de reto, isto é incrível. Para compensar as outras curvas. Isto é o circuito de Xangai, que o formato em si tem o formato da primeira letra entre aspas, porque aquilo é um ideograma, a escrita chinesa, mas tem o formato do primeiro símbolo da palavra Xangai. Não sei se vocês sabiam disto, mas o circuito foi feito para manter o formato do símbolo. Esta é uma curiosidade. Eu por acaso não sabia, não sei se o boy que sabia ou não. Não sabia. Mas sim, tem o formato. Gurula está a entrar. E este deu a corda. Gurula, sim. Exato. Gurula. Sim, Gurula, exatamente. Isto será interessante as estratégias, porque eu vejo muitos pivotes a fazerem volta com os softs, mas poucos com os medium. Porque acho que seria a estratégia ideal começar com os médios e depois calçar duros mais no final ou até mesmo macios.
Mas eu estava a ouvir, eu por acaso não tenho aqui o acesso aos dados e à telemetria, mas tinha ouvido da parte do Cone que havia a probabilidade de chuva na corrida, não percebi muito bem. E talvez também possa ser isso que faça com que alguns optem pelos softs, não sei. Não esquecer que os softs duram muito pouco nesta pista, portanto vamos ver se será o suficiente até à chuva, caso haja hipoteticamente. Sim. Chocolate agora a iniciar a volta, melhorar meio décimo, primeiro setor. Vai ter que puxar dos gabões, porque ele precisa de 3 décimas para conseguir ultrapassar a curva. Vai agora aqui na curva número 7, transição para a curva número 8, ter muito cuidado na forma como calca os corretores. Aqui o piloto a ter um pouco de oversteer por causa de calcar os corretores, e aqui se não invalidar é por sorte, acaba por não conseguir invalidar, mas pode ter comprometido a volta do piloto Alpine, que mesmo assim vem a melhorar uma décima, portanto se fizer uma volta posterior creio que conseguirá tirar mais tempo ainda. Mas aqui parece que o piloto está com alguns problemas a tentar acertar o carro. Não sei se isto é algum bug ou isso, mas pareciam alguns problemas a nível da caixa de velocidade. Tentar acertar com a velocidade e agora aqui é. Pois, deve estar sem gasolina neste caso. Deve estar sem combustível e não consegue. Não, a questão é essa, é que ele tem combustível. Deve estar a poupar então. Vamos ver se ele. Não, exatamente, entrou agora dentro do limite. Mas ele realmente não estava a conduzir de uma maneira normal, digamos. Acredito que isto tenha sido algo do género de ele tentou tudo na última volta que tinha combustível e infelizmente tenha corrido bem. E ele depois acabou por tentar levar o carro até às voltas. Portanto, estamos aqui a acompanhar o Stillborn, exatamente. O Stillborn está a melhorar quase 4 décimas no primeiro setor. Aqui é bastante bom. Vamos ver aqui no final do segundo setor, apenas 3 décimas de melhoria. Vamos ver agora na saída da curva número 13, ter muito cuidado na aceleração para entrar na reta. Ele poderá ter até beneficiar um pouco de condensação do carro à frente, que se vai encostar para a direita. Isso não impede o Stillborn de ir lá atrás dele. Mas vamos ver, ele agora vai travar aqui forte para o Airpin na curva número 14. Consegue sair muito bem, transição para 15, agora curva número 16, travagem nos 50. Virá suavemente o carro para a esquerda, PF1 na ativação de DRS e acaba por melhorar e ascende a sétimo. 1.33.087 e Stillborn com o seu manobra guarda estugarda a ascender à sétima colocação. Ele que acaba por melhorar 8 décimos e faz aqui um tempo que lhe garante 2 posições a mais. E agora vamos para o carro de Henry, que aí vai ele, de médios. Ele vai melhorar 6 décimos, ainda é bastante. Sim. Neste momento, se melhorar, se ele acabasse a volta de momento, ele iria ascender apenas a décimo. Portanto, vamos ver se ele irá conseguir tirar mais tempo à sua volta. Eu acredito que sim, ele está a acertar na perfeição estes S's dos curvas 7 e 8, agora curva número 10, e consegue acertá-la também. Vamos ver quanto tempo é que o piloto AlphaTauri irá conseguir melhorar. Não parece ter melhorado muito, mas vamos ver, ele vai agora sair da curva número 12 para dar a entrada na curva número 13 e a ter muito oversteer e acaba por rodar mesmo e a ver a sua volta abortada. E ele já tinha colocado volta com o médios, não é que só ele vai ter começado a... Acho que foi uma soft mais lenta, se não me engano. Mas é aqui a acontecer-lhe aquilo que o Killer estava a dizer há bocado. Assim que pegou na transmissão, apanhámos também um piloto que estava a fazer aquela curva, e um dos detalhes que disseste foi acerca de que aquela curva é muito perigosa se tu falhas o timing para dar força ao carro. E aqui foi o que lhe aconteceu, infelizmente. O carro escapou-lhe das mãos e dos pés. E infelizmente não pudemos ver aqui uma volta que encaminhava-se para ser uma boa volta.
Rafa Martins a melhorar mais ainda, entrar na casa de 30 menos, também ascendeu à segunda colocação e Anfield ascendeu também à terceira colocação, mas Rafa Martins aqui a meter uma volta de cerca de 5 décimos mais rápida que o segundo classificado. Ainda vamos ter casa Gina a terminar a volta. Ele estava a piorar ali 2 segundos. E também está, tá inválido, portanto. Yeah. Derek, talvez. Deixa eu ver. 3% de bateria não é ideal, né? Ui, ah, também já está com a outra invalidada. Já não falta mais ninguém. Ação de corte. Não, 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 não. Terminar agora. Não é ninguém. Está tudo então. Bem, foi uma qualificação até bastante emocionante. Ninguém destronou o Rafa Martins, quer dizer, ele próprio foi dando update ao tempo. Vamos lá ver se esta vantagem que ele tem na qualificação não se traduz para a corrida. Nada contra o Rafa Martins, obviamente, mas é também pela corrida. Mas pronto, vamos ver se realmente vai ser assim. Vamos ver se também para dentro, para o topo superior e mesmo para o meio do pelotão vamos ter batalhas. Entretanto, esperamos assim pelo fim da qualificação, né? Penso que não é só para mim. E Sirion, que eu reparei, menos fiz a corrida ontem na Liga de Challenge do PC e ganho. E ele agora na Pro foi promovido há poucas horas, faz P2 na estreia. Portanto, menos aqui. Não tinha essa informação, mas tu agora que me dizes isso. Obviamente, a observação que eu vou fazer é uma observação um bocado óbvia, não é? Eu acho que é um resultado excelente para um piloto que acabou de ser promovido. E antes só de avançar, vamos só recapitular em que lugar ficou cada um dos pilotos. Rafa Martins com o pole, Mendes em segundo, Anfield em terceiro, Zé Chapas em quarto, em quinto Samuel, sexto Gurla, sétimo Chicolate, oitavo, eu gostava de conseguir dizer o nome dele, se alguém conseguir ajudar. Ok, obrigado. Nono, Trunks. Não, décimo. Confundi, é cada gente depois é que é Trunks. Depois, Stillborn. Depois, EFB18. Depois, Henry. Radzi. Derek, não consigo ler o nome dele. Danilo VM. Pedro Tuga. Mark. Também não consigo ler o nome dele. Litcher. E acaba em Axel, penso eu. Acho que consegui dizer todos, mesmo assim. Epá. Esta malta tem um nome um bocadinho difícil. Mérito pelo esforço. Eu não pensei que consigo dizê-los todos assim de rajada. Aqui está complicado. Não pensei nada na PS4. Pensei tu eu agora. Vamos ver as condições da pista. Ver. E agora aparece uma tempestade tipo aquelas mesmo a tufão. Está na altura delas, mas... Vamos ver se isto demorar muito. Não, até está parecido à da qualificação. Epá, está assim de voleiro. Vai ser engraçado. Bem, mas isto se calhar vai mesmo ameaçar de chuva, não é? Sim, não é possível, até pela escolha dos macios de alguns dos nossos pilotos. Estou aguardando que eles façam os últimos ajustes no seu carro. Para iniciar a volta de formação e depois sim a corrida. Bem, agora vocês é que me têm que dizer só uma informação. Ainda existe aquele bug das luzes apagarem primeiro do que eles têm? Não, na graça de Deus. Já está resolvido. Então eu já posso fazer aquela cena de as luzes apagam e eles começam a correr. Uma coisa assim. Exato. A minha tradução de Let's Sound não é legal. Ok, ok. Ai, ai. Epá, isto é uns nervos antes de começar esta parte. Ai, ai. Tanta pressão em cima de nós. Fogo, nem tens noção. A última vez que eu fiz isto já foi há algum tempo. Portanto, foi quando acabou a última season. Temos aqui então a estratégia, já ouvimos os motores a rugir. E aí vão eles na volta de formação, que também, eu lembro-me aqui há uns tempos, estava com uns problemas, não era? Se não tenho erro. E aqui vamos ver como é que os pilotos
se vão preparando para a corrida que aí vem. Bem, previsões, malta. Não sei se é hábito ou não, mas previsões. O que é que vocês acham que pode acontecer? Quem é que pode ficar onde? Eu acredito que o Rafa Martins irá ganhar isto. Também. Isso é só uma opinião. Olha, que podes estar a dar, como é que se costuma dizer? Jinx, podes estar. Isso ontem aconteceu, quando estava a comentar de Jones. Assim que falei no pivô, até o spin. 3 vezes. Olha, o Derek Grassoer já foi desclassificado da volta de qualificação. Não, mas se E tivesse que fazer. a volta de formação. Ih, diz. Se tivesse que fazer aqui uma previsão para top 3 da corrida, eu até apostava no top 3 que está agora. Mas talvez metesse top 3 em primeiro o Rafa Martins, em segundo o Anfield e em terceiro o Zé Chapas. E tu, Alex, como é que nós ficamos nisto? Epá, eu sinceramente deixava assim. Ou com uma troca entre o Zé Chapas e o Anfield. Eu vou Mas dizer. Ah, diz. acho que vai ser P1 Rafa, P2 menos e P3 Anfield. Pronto, eu também vou um bocado por isso. Eu vou ser o mais fiel a estas três colocações, e para mim vai ser Rafa Martins, menos anos. Não sei, eu estou a fazer aqui a minha primeira guess. Mas atenção, E. que temos uma desculpa, mas temos uma guest no chat a dizer que o Danilo vai de P15 para P3. Vamos ver se isso virá a ocorrer. Previsão de Mano Dazza. Num carrinho daqueles, na última season da Pro da PS4, já vi um menino a fazer uma coisa parecida com isso. Não é Portanto, impossível. não me admirava nada. Não me admirava nada. E um fator aqui na Fórmula 1 virtual também não é só exclusivo do virtual, também é da vida real, mas que é mais comum no virtual, que é. Os pilotos abusarem um bocadinho, porque não há aquele risco de vida, tipo se eu bater aqui posso partir alguma coisa. Arriscarem mais um bocadinho e depois quem sofre são os carros e haverem muito mais acidentes um bocado imprevisíveis. Portanto, é um cenário bastante possível e vamos ver como é que isto corre. Entretanto, não sei se os pilotos já estão todos, parece-me que sim. Ainda não estou a ver as luzinhas. Isto agora é um compasso de espera. Ui, ok, agora sim. Continuo a não ver nada. Agora é antes, não é? Depois o vai, que estás entendendo? Ah, já vê se não temos que tomar medidas drásticas e reiniciar o lobby. Esperemos que não, esperemos que não. Se aguardar 1 minuto. Bem, acho que tive que reiniciar o lobby. Ai, que coisa incrível. Pois, agora a tabela está assim minimamente. Ui, mas isto não. Eu penso que isto não é um problema de. Será que é um Juntas. problema de. Não, isto é um problema de juntas, é diferente. Epá, mas isto está assim minimamente complicado. Pois. Como é que resolvemos isto? Não sei. Pois. É uma Bem, pena, é supostamente realmente uma pena. já estou na segunda volta. Ok, agora não. Aqui é Cold Masters a brincar um bocadinho com a malta. Pois, acho que este lobby está um pouquinho pobregado. Não sei se teremos Coisas que que acontecem. reiniciar. Estou a guardar informações superiores. Oi? Sei. Decidiram. Mas são uns quantos? Olha que fantástico. Isto é fantástico. Quem é que fez Será isto? que deu para uns, não deu para outros? Sim, vamos ter que dar restart. Esta balbúrdia não. Vamos dar restart ao lobby, portanto, aguardem aqui um bocadinho que nós já voltamos.
Já cá estamos? Ui! Até já a pancada aqui! Checo de mano, Ai! Pouca ajuda. Isto está incrível! Bem, deixa-me cá ver então aqui a situação. Good result last round. Enquanto esperamos, podemos falar algumas coisas, situações atuais, sei lá, de situação mesmo da própria Fórmula 1, os testes agora, o que é que nós podemos esperar para a próxima season, que está daqui a nada aí a começar, né? Os testes já estão a acabar. Lex, fica, dou-te aí o privilégio de poderes dar a tua opinião, não sei se queres ou não, sobre a própria season da Fórmula 1 na vida real. Epá. Só sei que, não sei, tipo, não sei como é que vai ser por causa destes novos carros e cada equipa tem uma diferente visão da construção de carro e isso, então só mesmo nos testes em Bahrein e nos practices quali é que vamos ver como é que vai ser a season. Pois, porque nós pessoas estamos aqui de fora a tentar acompanhar as coisas, temos uma posição um bocado ingrata porque mudanças de regulamento, não é? Sim. Se fosse tipo como aos outros anos, que ainda havia aquela possibilidade de ok. Mesmo assim também não podemos fiar-nos muito, porque a Ferrari fez aquilo que fez aqui há duas temporadas. Pensou, já foi há duas temporadas. Assim. Mas, opa, é assim, eu estou à espera de ver as duas equipas principais do campeonato a dominar à mesmo. Mas espero que haja mais espaço para haver, por exemplo, melhores disputas pelo terceiro lugar e às vezes até ascender a segundo. Quem não sabe também ganha numa outra corrida, mas eu acho que este novo regulamento promete muito, especialmente a nível de ultrapassagens, e vamos lá ver quem é que vai tomar o lugar de quem é que vai substituir quem lá para o meio da tabela e seja o que Deus quiser, não é? Bem, entretanto. Não sei como é que está o estado do outro lobby. Vamos ter que aguardar. Ainda não tenho convite do Con. Entretanto, quem está aí no chat também, se quiser dar a sua opinião ou quiser dizer alguma coisinha, esteja à vontade, não é? Nós estamos aqui é também para conviver um bocado entre nós. Estamos cá 73, comigo e com o Blex 75. Do nada as contas bugaram, porque eu estava aqui a mexer no jogo, né? Mas, mas quem se quiser juntar aí no chat, esteja à vontade. Que é daquelas coisas, nós vivêssemos numa altura do mundo em que não acontecia nada. Agora acontece tanta coisa. Não. Ai, o mandado está a dizer que vai ser o top 5 SFK. Olha, vamos lá ver como é que vai ser. Mas eu acho que o Rafa está forte para esta corrida aí. Que se não acontecer nada de extraordinário, ele consegue ganhar. Sim, ele parece que está num andamento diferente. Agora vamos ver. Também é a primeira corrida. A próxima é... Ainda há bocado estive a ver o calendário, já me esqueci. Isto... Mónaco. Tudo arruinado. Exatamente. Mónaco. E desta vez vamos ter Portugal como uma das primeiras também, não é? Uhum. Acaba assim. Na última foi a última. Foi a última prova da última season. Infelizmente não pude estar presente lá na PlayStation, na última prova. Mas vai ser engraçado. Que é também um circuito que muitos gostam, muitos odeiam. Portanto, é ali um bocado um mixed. Epá, acho que ia odiar muito, muito esta pista no início. acredito. Está no calendário, tenho de esforçar. Oi! Correndo um botão aqui, sem grande. Portanto, eu há bocado estava a pensar que Imola não ia estar no calendário, agora é que eu olhei assim com mais atenção e reparei que está ali. Uhum. No dia 28 de Abril. Gosto bastante deste calendário, tenho que ser sincero. Pois, a primeira parte do calendário para mim não é assim tão famosa.
Assim, primeira parte, eu da primeira parte só tirava o Mónaco, né? Pronto, corridas de Mónaco são engraçadas, mas é aquela questão de ser mais complicado porque é mais monótono. Agora, corridas aqui na China, no Bahrein, em Jeddah até, têm sido corridas até engraçadas. Não falamos de Portugal nem no Canadá, porque isso já partimos do princípio que são boas corridas, pelo menos na Fórmula 1 virtual. Mas, pronto. A nível de condução, tipo, se fosse eu a competir, se fosse eu o piloto, não gostava nada de ir ao Bahrein, porque eu não gosto do Bahrein e não gosto do Mónaco, por motivos óbvios. Mas pronto. Eu não gosto de Mónaco neste jogo, no 2020 até gostava. Ah, sim, até se levava melhor. Por acaso, no 2020, cheguei a assistir a uma corrida no Mónaco cheia de ultrapassagens. Até fui curioso, mas era porque a malta às vezes tipo enganava-se, acontecia ali umas coisas assim meio interessantes. Mas pronto. Já está quase pronto. Pois, eu também já estou à espera que isto fique pronto. Está quase, está quase. Agora, o Mónaco já para a semana vai ser engraçado. E entretanto, retornaram os nossos, não sei, salvadores. Malta estava a fazer o lobby, portanto. Estamos preparados, malta? Certo. Pronto. Em princípio está tudo em ordem. Temos o check. Preciso que façam de vocês partilha também para conseguir ver o jogo, porque o Valve está cheio. Ah, penso que isso já está resolvido. Aqui com o nosso amigo. Entretanto, peço desculpa a todos. Penso que agora os meus problemas estejam resolvidos. Está Se não excelente, me está engano. Está excelente. excelente. Pois é, aqui. Então, olha, que caso. Problemas técnicos e crónicos aqui da minha internet. Peço desculpa a Três todos. não, quatro. Esqueci-me completamente. Há bocado é que era a três. Mas vai ser engraçado. E Isto sempre mais gente quantos do mais, Rio. melhor. Não, Claro. estava a dizer quantos mais, melhor. Mais opiniões, mais descontração. Bem, e agora, enquanto eles se organizam e não organizam. Pronto, estava aqui a ter uma conversa com o Black acerca da próxima temporada de Fórmula 1 na vida real, a pedir-lhe a opinião, pá, e também quero estender esta discussão a vocês, discussão entre aspas, pá, para vocês poderem dar a opinião. O que é que vocês acham daquilo que já viram? Se bem que isso não são indicadores de nada, não é? Pelo menos. Claro, se bem que agora temos também Danilo e Pedro Tuga que poderão, pronto, há bocado tiveram um pequeno toque e acabaram por abandonar durante o qualifier, mas penso que agora, sobretudo Danilo, possa vir a surpreender. Ok, peraí. Recapitulando, da vida real. Da Ah, próxima temporada da vida real. ok, pensava, ok. Pois, Desta da já vida lá vamos, real. posso ter melhor opinião que eu. Da vida real é muito incerto. Lá está, pré-temporada não é indicador de nada. Ferrari parece estar bem. Haas está agora com problemas sérios. Alfa Romeo penso que também esteja no mesmo caminho. É averiguar o que é que vai acontecer. O que é que vocês acham? Ah, é assim, eu partilho um bocado também do que tu disseste, também já dei a minha opinião há bocado, mas eu acho que uma coisa que se vai manter e que nós podemos ter a certeza é Mercedes e Red Bull continuarem a estar lá em cima no campeonato e o resto é como se fosse um jogo de adivinhar, não Mas é? É McLaren esperar. poderá juntar-se a essa luta, não? Sim, E a McLaren sem dúvida. poderá ter carro para isso, mas é uma situação que, a ponto de partida, acho que todas as equipas têm possibilidade de o fazer. Todas as equipas, entre aspas, eu tenho aqui pegar também naquilo que quando disse acerca da Haas e eu não estou a ver a Haas com possibilidades, sejam elas financeiras, depois do que aconteceu agora com o Russo e com a Alfa Romeo. Pronto, seja de outros problemas mesmo crónicos que a equipa tem, portanto, não sei, vai ser complicado. Agora, Sim, eu mas acho que das. também, entretanto, Gunther Steiner também já veio dizer que, embora tenham teoricamente perdido o patrocínio da Uralkali, ele diz que dinheiro não deverá ser o problema. O que é certo e o que nós vimos é que durante a pré-temporada foi a equipa que deu menos voltas.
Para a temporada da Catalunha. Sim. Isso só quer dizer uma coisa, geralmente, que é não há dinheiro para o desgaste e para caso aconteça alguma coisa ao carro. Eu não diria bem o dinheiro, mas às vezes talvez o carro quando não nasce bem, como se que aparenta ser o caso da ASE, normalmente já não há muita hipótese. Como é? Pau que nasce torto, nunca sei direito, uma coisa assim, não é? Exatamente. Invalidou a sua volta. Gurlan invalidar a volta. Se aqui alguém a iniciar. Onde é que está? Aqui. O Danilo está no compasso de espera. Aqui agora a terminar a Alfa Tauri. Sim, Anfio vai começar a sua volta. Quer dizer, afinal não, Jinx. Jinx, ok. EFB. EFB 18. Pelo atuar mais à frente. Já vimos alguém que se retirou da sessão? Sim, Paulo Ivan. Sim, Paulo Ivan para Glitcher e penso que. Axel também com Paulo Ivan. Entretanto, FP18, aqui com o primeiro setor até forte. Se não estou em erro, vocês corrijam-me se estiverem erro. Agora a cometer alguns erros e acaba por abortar a volta. Se acompanhar de equipa passa o Zé Chapas e na teoria será o primeiro piloto a colocar volta. Zé Chapas, ele que no ano passado teve na Challenger Series também. Também já um piloto muito experiente, mesmo sem linha de condução. Ele já está connosco há várias temporadas. E aquilo que nós vimos há bocado também, pareceu-me que apesar de ter vindo a Challenger, não quer dizer que não consiga aqui bater-se bem nesta categoria, nesta divisão. Sim, claro. SP4 na qualificação, se não me engano, no anterior. Portanto, eu já consegui provar que tem argumentos sólidos para se manter na Pro e até conseguir ter alguns pódios. Eu vou agora colocar a pole position provisória, mas vem o Alfa Romeo, acho que é o Alfa Romeo. A casa é Gene, ascende a segunda e agora Danilo ascende a primeiro. Rafa Martins. Rafa, sujeito, não dá hipótese. O sujeito do costume. Entretanto, uma coisa estranha, Mendes colocou intermédios. Vai que se mantém os pneus. Enganou-se com certeza. Exatamente. Não podem fazer uma qualificação de intermédios, isso era completamente. Metem no Ferrari só para ver. Pois. Mendes aqui de intermédios, não sei se vai irá fazer uma volta em condições e lá está, retira-se às boxes. Não é isso, uma estratégia assim mais ousada que para mim. Não fazia sentido nenhum, mas quem sou eu para ter, para ter o alcance. Mas não, afinal não, é só mesmo engano. Bem, nós na Rússia vimos Vettel sair com pneus médios numa. Penso que não foi a Turquia ou a Rússia, já não me lembro. Quando Vettel saiu de médios com a pista molhada. Turquia, exatamente. Pronto, lá está. Às vezes os engenheiros falam mais forte e sobrepõem-se um pouco à vontade do piloto. Talvez tenha sido isso que aconteceu. É possível, não podemos descartar todas as hipóteses. Entretanto, como eu tinha dito, Samuel a 1.32.04. Uma volta relativamente perto de Rafa Martins. Sim, a 6 décimos, 5. Mas vamos esquecer o tempo que o Rafa fez há bocado. Sim, exatamente. Rafa, penso que tenha superado a barreira dos 31. 1.30.997 foi a volta que Rafa Martins colocou na qualificação anterior. Vamos ver se irá conseguir bater. Vamos apostar aqui as fichas. Claro. Até agora com mais treino. Depois de uma. do pré-aquecimento. Se é assim que se pode dizer. Vamos ver se ele consegue melhorar o seu tempo. Que até estava relativamente muito superior. Vocês que estavam a acompanhar mais de perto, estava muito superior aos restantes. Pois estava. Mas vamos ver agora. Razi. E Razi. O Blacks apanha
tudo. É fantástico. O Bex, neste caso, é o nosso spotter. Já está. Apanha tudo. Bem, Razi acaba por, mesmo assim, deve começar uma nova tentativa. Henry ascende a 5º. Daniel também ascende a 3º. Grondar ascende a 6º. Também tivemos Stillborn ascender a 9º. E um dado interessante é que eu apanhei o Derek a levantar o pé antes da reta da meta. Portanto, isso dará a indicação que ele provavelmente irá tentar uma volta posterior com médios para conseguir melhorar. Veremos. Entretanto, só também a ressalvar o caso de Henry, que também foi campeão na Challenger o ano passado e está aqui também a mostrar o seu valor em quinto lugar. Uhum. E ele vai agora para outra volta avançada, vamos ver, está quase a acabar o segundo setor, mas aqui era um bocadinho white, custa-lhe algum tempo. Sim, eu acho que ele fez sim, mais de 6 segundos, penso que não seja aí no lap. Está a treinar. Sim, está no mais um aquecimento, não quer mais. Sim, lá está, embolidou e agora vai tentar fazer. Segundo setor purple. Segundo setor purple, atenção à gurla. É o que vai dar aqui o real tryhard para bater o tempo de Rafa Martins. Vamos ver se irá conseguir. Vamos entrar agora. Pá, sério. Nesta reta. Na reta em que se podem dizer várias coisas, por vida. Há 5 km. Não sei ao certo quantos quilómetros são. Ou são quantos 800 metros, acho que são 800 metros, se eu não me engano. 800 metros. Até esta travagem forte, a curva 14, transição para a 15, uma curva muito leve para a direita. Curva número 16 agora para a esquerda, com travagem aos 50, utilizar o máximo dos corretores, mas ter cuidado para não invalidar a volta. Vai abrir o DRS e ascende a 3º lugar, 1:32.151. E temos aqui os dois Williams bem colocados. Está bom, vai começar a volta agora. E podemos acompanhar a volta do lado, exatamente. Vamos lá. Acompanhar aqui a volta de Rafa Martins a entrar na curva número 1 e 2, muito difícil de acertar na perfeição, onde se travaram de começar a virar. Depois, aqui à saída, a curva número 3, onde também é muito fácil de perder o controle de tração. Vamos agora para esta suave curva 5, travagem forte ao cheio para o Herb da curva número 6. Sair-se a fundo para a curva número 7, 7 e 8, sempre a fundo, agora uma pequena travagem para o lado direito, dá transição para a curva número 9 e curva número 10, onde também é muito fácil perder tração e acabar com corridas, como se já viu no F1 2019, aqui nesta pista, e Rafa Martins a melhorar uma décima, quase duas, mas aqui este walk-up, vamos ver se não irá custar a volta. Ele agora vai à saída da curva número 13, entrar nesta reta de 800 metros, onde a gente pode falar da vida, e é isso que nós vamos fazer até lá. Pode falar da vida, mas top speed no fim desta reta, penso que seja 325, 323. 323. Lá está, 323. Travagem. Isso, se calhar. Travagem para um a pouco. Curva 14. Eu acho que ele vai conseguir melhorar até 3 décimos. Talvez tenha. E lá claro, está. Exatamente. Lá está. Já melhorou milhões. Estava quase a bater o tempo do último qualify. Já tem 7 minutos pela frente. São temos muito. Entretanto, era interessante ver sementes, que ele ainda não colocou já nenhuma volta. Pois é, está com os intermédios, lá está. Deve ter algum problema como o Bottas teve no Mónaco. Está a refletir. Os pneus, era interessante ver se ele conseguiria bater o tempo. Mais uma vez, não quero ser dos meus prazeres, mas ele para mim está de soft. Para o Black, está ele de soft. Já saiu agora. Sim. Ui, aqui Samuel vai ter aqui um pequeno juízo que quase que lhe custava a volta. Ele também só vem a melhorar 53 milésimas. Vamos ver, ele vai mesmo utilizar o máximo de limites de pista na reta. Penso que o piloto não irá conseguir e durar muito. Sim, sim. Má colocação na saída dentro da 14 e agora.
Lá está, a invalidar. Não, invalidar. Ui! Mas piora na mesma, portanto. E Daniel vai chegar a segundo. Temos a Aston Martin 1 e 2. Depois as Williams. Os dois carros. Atrás. Portanto, poderá ser já aqui uma previsão do que irá acontecer no resto da temporada. A Aston Martin e a Williams a lutarem pelos construtores. Não comece já porque Mendes ainda pode ter alguma coisa a dizer neste qualifying. O que eu ia dizer também se aplica, que era o Danilo que há bocado ia começar cá atrás, agora vê-se começar lá da frente. Claro que isto ainda não acabou, mas eu devido bem que o piloto que esteja em segundo. Para haver restart, então a gente não sabe. Pois, também mais vale também andarmos jinx nisso. Mas deixa-me ver então como é que está a volta de Mendes. Mendes está agora na reta. Lá. Está, ainda podemos esperar mais um bocadinho. Podemos esperar mais um bocadinho até lá. Mas dizem vocês que podemos ter aqui uma palavra a dizer do piloto da Ferrari, e eu também acredito, pelo menos no que vimos há bocado. Acho que também Anfield também pode dizer qualquer coisa, e Henry pode ser que melhore o tempo. Grundar melhor. Descendo a sétimo. Ui. Ah, sim, Grundar melhor, exatamente. Estava um bocado perdido na tabela. E entretanto, menos começa aqui a volta, não é? Killer, tu queres melhor a comentar as voltas? Pega lá nisto. Vamos lá então, transição de 1 para 2, onde é muito difícil acertar o ponto de viragem. Agora a saída para a curva número 3 e 4, onde também é muito fácil perder a traseira, sair sempre a fundo até à curva número 5, suave para a direita, travagem forte ao 100 para o hairpin da curva número 6, onde é fácil dar o walk-up e o piloto a mostrá-lo. Vai agora sair a fundo em direção à curva número 7, fazer sempre a fundo mais junto ao corretor da esquerda possível. Viragem para a direita, mais junto ao corretor também possível para a curva número 8. Agora curva número 9 e 10, onde é muito fácil perder a tração à saída. O piloto a fazer a curva muito bem. Agora vai finalizar o segundo setor na travagem ao 100 para a curva número 11. E agora a 12 para a direita. Agora vamos entrar na curva número 13, que dá início a esta reta, onde curiosamente o ponto de DRS é só a meio da reta, portanto se o ponto de ação fosse, o ponto de ação não, o ponto de ativação da DRS fosse antes, talvez conseguiria proporcionar melhores ultrapassagens. Sim, mas é igual ao Portugal, que o ponto de DRS também é meio da reta principal, se parar. Sim, sim, é um pouco de forma, não gosto muito de ultrapassagens. Mas em Portugal até se justifica um bocado por causa da elevação. E lá está, e segundo lugar. Está Mendes, como vocês diziam, acho que ainda a segunda colocação, o troteio 625, mas ainda está longe de Rafa Martins. E Mendes a mostrar aquilo que vem, lá está mais uma vez, não quer deixar escapar o seu segundo lugar, tinha tido no qualifying anterior, e aqui a demonstrar grande capacidade do piloto. E sendo o segundo lugar, estava quase um segundo e meio, não era do primeiro. Agora também mais próximos, só meio segundo e. Só. Isto é... Comparado ao que estava há bocado. Interessante. É só... Também seria interessante ver Derek, ele que é conhecido pelas suas estratégias alternativas, que vai começar agora uma volta de médios. Lá está, a previsão. Deu certo, até quem fica certo. Ele vai começar agora a volta com os médios. Vai ser muito mais difícil de encontrar tração no seu mono lugar, papai. Vamos ver, ele agora na curva número 2 e agora curva número 3 para a esquerda. O piloto a dar um pequeno walk-up que tira da trajetória, mas mesmo assim ele só consegue meter o pé a fundo mais tarde. Mas comparando a menos, ele só conseguiu meter o pé a fundo muito mais tarde e mesmo assim acabou por perder a traseira do carro. E ele vem a piorar meio segundo e duvido que irá conseguir melhorar a volta. Sim, já foram duas situações ali à seta do chamado carrossel, apelidado carrossel da China, e depois ali também na interseção seguinte, também a fazer o lock-up das suas rodas e talvez aqui a complicar essa situação. Vamos ver, porque ele está abaixo do top 10, não terá escolha livre de pneus, mas... Pois. E temos um Mercedes ali estacionado na curva número 7-8. É a Haas. Por fora em estratégias, o que é que vocês aconselhariam para este circuito? Olha, Rafa Martins a bater o seu tempo,
por 7 milésimos. Ele estava a acompanhar para mim e deu um lock-up e estragou o tempo que ia fazer aqui com aquele serviço acima do décimo e poder fazer com a estratégia do vicinado. Infelizmente não vamos ver aqui nenhuma estratégia diferente. Quer dizer, ver vamos ver, não é? Mas dentro do top 10, que é sempre mais interessante. Anfield. Com os médios. Poderá tentar uma estratégia automotiva. O que será mesmo aconselhado é começar com os médios, não sei o que é que vocês acham. Mas Anfield para mim tem softs. E agora marca que ia atrapalhar a volta de Pedro Tuga. Ui. Ali na entrada da reta grande. E foi muito grave? Penso que o piloto tenha assustado um bocadinho, porque se comparares bem na saída daquela curva, tu tendes a alargar um pouco mais e ele teve de encurtar muito. Não sei se será benéfico ou não. Pedro Portuga também está na 16ª colocação. Vamos ver o que tempo é que ele vai fazer agora. Esta que será a sua última volta. Não, ainda tem direito. Sim, mais. Caso é giro, está aí era a saída da última curva. Há de haver um Aston Martin que irá passar lá agora. Eu tenho ideia que seja Daniel. Não tenho a certeza. Não, é Rafa. Rafa Martins irá passar lá agora. A menos que ele vá para os boxes já para me contrariar. Já foi, já. Eu tenho quase a certeza que vai. Exato. Já foi. Rafa não faz o prazer dos comentadores em mostrar a desgraça. E remete para a vida das boxes. Exato. Já tinha retirado o carro. Os stewards aqui são muito bem. Sim. Penso que se só houvesse stewards nos jogos da F1 como existe na vida real, talvez o Max Verstappen não tivesse gajo no campeonato. Ai. Já querem envolver isto em polémica. Ai. Enfim. Viva Verstappen, esta conversa. Exatamente. Chirões. IFV. IFV aqui é. Não gostou do que eu disse e decidiu cometer suicídio. Um voto de protesto e vá sobre a Ucrânia. Também não gosta da placa dos 50 metros. Aqui é cometer-se à via das boxes. Pedro Tuga vai terminar a volta agora. Pois, mas Pedro Tuga hesita ali no trabalho. Mas você vai melhorar. E é melhor. Penso que ganha só uma posição. Ele já não tinha como fazer o seu melhor, o que até costuma passar muitas vezes no top 10. Vamos ver se ele durante a corrida, pode ser, há muitos pilotos que em race pace dão 30-0 ao qualify. Então, e agora? Daniel em segundo e voltamos a ter a Aston Martin 1-2. Antes é que se tornou a ouvir no baito. Vamos para as previsões agora, não é? Exato. Posto tem Rafa Martins para a vitória. Eu acho que tu estás a pegar muito nesse ponto, estarás a querer dar jinx a alguém. Pá. Poderá ser, atenção. Poderá ser. Entretanto, bem, eu acho que... Sim, continua. Persegue. Não, eu ia dizer, vamos ler quem é que fica aonde, vamos deixar isto passar. Isto também já dissemos há bocado, não sei como é que querem fazer. Sim, posso ler outra vez. Então, Rafa Martins em primeiro, Danilo em segundo, Mendes terceiro, Burla em quarto lugar, Tamuela em quinto lugar, Zé Chapas em sexto, Anfield sétimo, Mark Grander em oitavo, Stillborn em nono, Henry décimo, fechou o nosso top 10, Casagino décimo primeiro, FP18, 12º, Pedro Tuga, 13º, Radzi, 14º e já não consegui ler o resto. Erika Soeiro e depois Trunks a fechar quem tinha colocado de volta. Depois tivemos Casagino, Axel Govitcher e Chico Lato a darem retiro. O Chico Lato foi desqualificação. Foi, exato. Não percebi o que é que aconteceu. Não, pois. Andou para trás, pelo que já disse. Andou para trás? Pois, okay. Isso é sempre um pouco triste. Infelizmente, lá está. Não metam mais atrás. Olha! Olá, agora sim! Agora sim, vamos ver quem é que são os grandes pilotos. Isto vai ser tão complicado. Isto vai ser uma maravilha. Isto pode
Pode vir a favorecer os pilotos com mais experiência. Desde que não chova assim, logo à noite às 9h, ia estar tudo bem. Eu aposto numa chuva fácil logo à noite, tive aqui a ver as previsões. Talvez até mesmo etes. Isto é assim, que chova agora tudo e depois logo à noite que já não haja mais água para chover. Eu falo por mim, mas não sei se o Alex Claro concorda. Chuva que concordo. pode ficar guardadinha. Eu podia ficar toda a chuvinha aqui. Entretanto, bem, só por causa não disseste as tuas previsões. Queres adiantar alguma coisa? Agora com a chuva não sei, agora com a chuva não sei. Pois. Pois, lá está. Isto agora é uma grande incógnita. Porque ao Racing eu podia começar a pagar se a gente acertasse nas apostas. Exatamente. Isto já seria um bom pé de meia. E eu acho que agora não vai haver bug. Pelo menos houve ali uma luzinha que se acendeu para dar o início da volta de formação. Sim, está a bocado, deveria ter sido, lá está, com um evento que aconteceu com um dos pilotos, que estava a ter dificuldades e a tentar entrar e sair, talvez tenha destabilizado o lobby. Eu No não percebo porque entanto. os lobbies são tão instáveis. Pá, estamos numa altura em que a tecnologia dos servers está tão desenvolvida e esta malta continua a, não sei, Na irritar minha um pouco. opinião, em comparação ao ano passado, eu gostava muito mais do jogo do ano passado, porque, Sim. tá bem, não tinhas o Breaking Point, não tinhas. Vá, talvez o Breaking Point tenha sido a única grande coisa que adicionaram, mas, por exemplo, uma coisa que as pessoas gostavam muito de conduzir, que eram os carros clássicos, terem tirado isso, tira um pouco a pica do jogo, as pessoas sempre gostavam de conduzir esses carros. Isso obriga-me a ter os dois jogos instalados no computador. Exatamente. Eu acho que é mais. Acho que é mais vendável, se é que se possa dizer assim, ter carros clássicos no jogo do que ter os carros de Fórmula 2, porque eu se conduzi um carro de Fórmula 2 uma vez foi o máximo. Não sei quanto a vocês. Mas há a possibilidade de eles meterem os carros todos. A questão é essa. Eles só não metem. Não sei se eles têm. De certeza que têm que pagar, mas. Não, eu não sei como é que isso funciona, mas um contrato qualquer de cedência de direito, pá, não sei. Talvez. Mas não faz sentido eles tirarem uma coisa que tanta gente gostava, pá, e eu lembro-me ano passado, vocês também se lembram disso, de certeza, aqueles eventos que aconteciam da malta que se juntava, mesmo em ligas ou amigos e isso, e depois começavam a correr com carros clássicos porque era engraçado, não Claro. é? E agora não há nada disso, pá, E era mesmo. sempre, era por acaso na minha organização, era sempre no fim dos treinos que nós pegávamos. Normalmente era o Renault do Fernando Alonso, 2005 ou Ganda carro. 2006, 2006. o carro mais bonito que eu já vi na minha vida. Olha, Sim, falar sim, sim. Rally, tivemos aqui um piloto a desafiar, como se a pista já não fosse suficientemente larga, tivemos aqui uma acrescentação aos limites de pista no Marco Grunner. Talvez será aqui em pôr-se diante da pista, a ver quem é que manda. Aquecer os pneus. Exato. E temos aqui uma ultrapassagem de Casagino pelo lado interior em direção ao Cosmo 14. Portanto, a ação já começou. Olha. Vamos estacionar os carros. Aqui é o impasse enquanto todos os pilotos posicionam o grid, consoante a sua respectiva ordem. Então, quem é que quer dar o começo? Respondido. Estão prontos, Blacks? Não. Não? Não. Ok, Dá uma então. garganta. Dá-te a garganta. Força, Con. Vá, já dei um ontem, dá-me um desconto. As luzes vão se apagar e o GP da China vai começar já com alguns pilotos com drive-thru. Silborne e Ratti, os membros da mesma equipa, começam com um drive-thru por furar em largada. Rapa sente já a pressão de Mendes, que entretanto ultrapassou Danilo. Danilo a ter um começo muito mau. Em direção à parede. Entretanto, em direção à parede. Entretanto, Mendes aqui a fazer pressão ao nosso pole position. Sim, Mendes aqui já tentou desafiar Rafa na curva número 3, mas Rafael Martins conseguiu posicionar muito bem o carro e a impedir maus maiores. Enquanto isso, tivemos também a FP18 a tentar a ultrapassagem para cima do AlphaTauri de Henry. Acaba apenas por conseguir ultrapassar a Ferrari de Pedro Tuga, que vai se colocar lado a lado na curva número 7, mas acaba por levantar o pé e a desistir da manobra, mas ainda vai bastante colado ao piloto da
da Haas. E o Axel cá para trás tem tido um azar descomunal, bateram-lhe duas vezes que eu tenha visto, não sei se foram mais ou não, mas foi Pedro Tuga a empurrá-lo para fora sem querer, foi, penso eu, Trunks a tentar ultrapassá-lo também lhe bateu, não percebi muito bem o que aconteceu ali, mas o outro cheio de azar e agora a perder posições. Começa mal a corrida para o piloto Red Bull. Entretanto, estou aqui a ver, penso que todos os pilotos tenham sobrevivido ao começo. Sim, não sei se terá danos por causa daquele embate no Danilo mundo. Tem, penso eu, Danilo tem, caso a gente que eu tenha reparado na asa não vi nada, mas eu estava a perceber que Danilo dava com um peso inferior aos outros, agora não sei se foi sendo por minha ou não. Ui, Pedro Tuga aqui está com pressa, porque eu comecei a e Axel a bater em Danilo, penso eu. Mas Axel, esse com certeza há de ter dano, porque a quantidade de vezes que lhe bateram. Sim. Mas não deixa que circular. E arrebenta-se às vidas boxes. Ui! Ui, Axel a falhar! Não é por aí. Axel a cometer um erro como custou o campeonato de 2007 a Hamilton. E temos vários pivotes nos boxes, portanto este início de corrida não foi propriamente mais famoso para estes pilotos. Tivemos Haas e ultrapassar Chico Bato. E só de ressalvar que, assim como aconteceu a um piloto que foi ontem, se tem um incidente logo no início da curva, da pista, é muito complicado depois voltarem a apanhar o resto do grid. Ui, temos ali Zé Chapas. Carpete, curva número 7. Piloto tem dificuldades. Sim, lá está. Silborn, que foi o primeiro a sair das boxes, já está com 32 segundos para o 14º colocado. Esta pista não perdoa. Ele está a ser pressionado por erro, mas agora a vantagem é cair bastante. Silborn é ir fora. Exato, e erro acaba por conseguir ultrapassar. Derek ultrapassa também a FB18. E Silborn não ter um dos melhores inícios da corrida. E lá na frente, a vantagem já... Ui! Como é que se apanha todas? É porque apanha. Chicolate aqui a dar spin na saída da curva número 12. Este Alpine que vai deixar saudades. Entretanto, Rafa, já Ui. Derek aí a dar uma na curva 14 e a FB tenta aproveitar, mas Derek a sair surpreendentemente muito melhor da curva número 14 e mantém a 7ª colocação. Derek, que se aproveitou bastante bem tudo o que tem acontecido na corrida, está em 7º, segundo 8 lugares acima daquilo que tinha conquistado na qualificação, e parece-me a mim que vai a caminho demais, não sei, vamos ver como é que o piloto da McLaren vai conduzir o resto da corrida. É, mas só que Derek também é um dos nossos pilotos mais experientes do grid, penso que esteja connosco pelo menos há 2 ou mais temporadas, depois de Miquelor, se eu estiver enganado. Sim, ele já está cá desde o FIRAS, portanto sim, ele já está cá há bastantes temporadas. Rafa Martins é que já está connosco desde o FIRAS 2019. Sim, Rafa, o nosso... Presidente. O nosso presidente aqui é... Ui, o Lexus está em altas. Pedro Tuga a dar spin à saída do Airpin da curva número 6. Pá, espera que parece-me a mim que o Black tem alguma arma apontada na câmera e sempre que aponta para algum carro acontece alguma coisa. E são os fantasmas aqui dos comentadores. Anfield agora vai ultrapassar Marco Grunder. Marco Grunder a dar muito espaço ao piloto Alfa Tauri, mas sai muito melhor da curva número 13. Anfield tenta ativar o overtake. E Chico 4 está fora. E Alto F4 logo. E vem ao safety car. Ui, acho que aqui... Está no belt? Sim. Estes tortos são mesmo rápidos. Agora quem ria vai passar para a gente ver. Não tinha reparado que tinha sido lançado VSC. Não vejo chocolate na pista. Olha, vai pro. Pois. Chocolate. Aqui a ter algum problema. Juntos. Mas penso que... Exatamente. Penso que mais uma vez estes tortos surpreenderam. Os stewards não, os oficiais de pista. Está com uma velocidez. Está... Sinceramente, é dos convidados que me virem limpar a minha casa. Porque esta velocidade, estão cá 10 minutos e vão ser embora.
ninguém ir para os boxes, também é cedo, está tudo com intermédios. Isto deve dar para ir até ao fim, também não sabemos se a chuva vai parar, ou diminuir de intensidade ou aumentar, portanto, temos que esperar para ver. Interessante, o Manchester Cars. Mendes já está a 4, 3 segundos e meio da etapa. É FB, tem drive-thru. E também aqui a ter dificuldades agora. Também um drive-thru. São pelo menos 15 segundos de tempo que ele perde. Ui, Mendes agora aqui a rodar. Mendes virado a ver se a saída do curva número 10. Ele vai ter que ter cuidado agora a entrar na pista, porque vem lá o McLaren, um Red Bull e um Haas, mas ele consegue entrar de forma segura e temos Gurla agora na segunda colocação e temos Anfield também bastante perto de Mark Rutter. E isto dá um descanso a Rafa Martins, é que 5 segundos já é muita fruta, quase 6 segundos aqui. Eu não sei quanto a vocês, mas se treinaram durante a pista molhada durante a semana. O que é que vocês acharam? Pois, lá está. Blacks. 5 voltas, 4. Lá está, eu fiz um pequeno treino que não consegui acabar porque é impossível. Mesmo com o diferencial no mínimo. Diz. A pista não permitiu acabar, não é? Exatamente, a pista não. Não compareceu com o meu treino e mandou-me para que eu possa chupar mais cedo. Por assim temos dizer. FB nos pits. Temos os dois Haas nos pits, portanto isto poderá haver aqui ou dup ou alguma estratégia, não sei. FB está a cumprir o drive-thru. É, drive-thru é que o Sr. Black não tem as coisas, não consigo. Eu diria que a pista à chuva seja difícil, é só ser paciente na aplicação da potência. Na aplicação sim, exatamente. E dá para fazer um bom tempo por volta. Quanto é que tu... pensas ser um tempo bom de volta aqui na China, em chuva? Epá, parece, que eu estava tipo full wet, depois mudei para Inter e full wet outra vez. Então, não sei. Estavas a conhecer os compostos, então. Ui, Henry, e apanhaste outra vez isto. Ui, Henry aqui agora. Henry numa situação complicada. Eu tá, sei que a Rafa não quer colaborar. Nós estamos a perder aqui uma perseguição de Anfield ao Mark Grunder, uma coisa incrível. Tem estado a ver. A pressão que Anfield está a fazer em Mark Grunder não tem feito o piloto da McLaren mexer nem sequer algo para se defender. Agora talvez, por causa do DRS. Olha que mesmo assim não. E já fez com que o piloto da Alfa Tauri tenha que se enganar, porque... isto está complicado. Ui, agora quem se enganou foi ele. Grande era diretamente para a parede. Pronto, isto agora foi aquela cena dos casters. Smart Grander diretamente contra a parede e a dar retire. Mais uma vez. Eu só não quero ser culpado por isto. Não quero ser culpado por isto. Não metas a câmera no Rafa. Mais um drive thru para Pedro Tugui. Isto hoje. Está a ter uma corrida, se bem que muito animada. Entretanto, os pilotos K4 tiveram um mau começo de prova, agora podem voltar ao... podem lutar por mais. A FIU estava a dar com o safety car, não sei quais são as opções do piloto. Houve-se uma corrida com o safety car. Aquilo foi complicado. Exato. Estava eu aqui a... desarmando o homem e ele. O barulho, a sequência do acidente e do barulho, aquilo foi minimamente engraçado. Pronto, só ouvir. Foi tipo, de nada tal. Eu acabei de falar, dizer bem, ele de nada faz. É que o carro estava reto, também não consegui entender como é que ele ali perde a distância. Não, talvez o que possa ter acontecido é ele estar numa mudança baixa e às vezes, ou por se enganar, ou algum problema, talvez até mesmo do volante. Ou overtake mesmo. Ou overtake mesmo. Ele tenha dado um pouco a mais de potência e lá está. A chuva não perdoa. E acabou por acabar assim a corrida para Grunder.
Mas é que vocês nem acompanharam isto, como estive a acompanhar ali concentrado, a ver o Anfield a perder o carro, a perder, pronto, a perder como quem diz, deslizar um pouco em cima do Alcatrão, a ir um pouco à gravilha, tudo porque não conseguiu ultrapassar, o Mark a fazer uma boa defesa e depois, tipo, do nada, só vês o carro a espetar-se assim que eu digo para nós metermos lá a cabo. Isto é mau. Mas pronto, é a Fórmula 1, é. É corridas. Uma coisa estranha, alguém viu o que se passou com o Mendes? Ele estava em segundo atrás do Verstappen? Foi aos pits? Não, o Mendes foi o que lhe aconteceu há bocado, que estava em segundo e deslizou. Ok. Axel Drive-Thru, está complicado isto hoje de manter. E agora os pilotos decidem ir às boxes, porquê? Por causa dos pneus? Pois para meter médios? Médios? Sim, para meter médios. Para meter médios. E Rafa com médios. Talvez a chuva esteja a parar. E Anfield com médios. Mendes também. Henry também. Pá, isto está tudo cheio de médios. Oi. Olha, e já temos o primeiro resultado dos médios. Opa, a sério. Eu não posso pôr numa câmara, mano. Não. Mete a thumbnail outra vez. Entretanto, mais uma vez. Pronto, menos o piloto. É Anfield a ser vítima dos médios em pista molhada. Opa, mas isto não parece estar em condições. Ok, parou de chover, mas não parece estar em condições. Rafa Martins está aqui muito sofrimento. Rafa, o Mendes está com tanto sofrimento quanto o do Rafa Martins. E quase que ia disputando agora, portanto. Mas tem calma. Agora, eu acho que não estão em condições ainda. Acho que era mais uma ou duas voltas de Inter. Mas talvez eles estejam a contar com o safety car, exato. Porque já não é. Já é regular, até o Black o ano passado fez isso em Zandvoort. Que foi a pôr, ou se não até foi a Gaunt, que foi colocar os pneus médios muito antes da pista estar em condições e depois deu fruto. Teve sorte. Estou a brincar. Mas não sei, é um bocado arriscado porque controlar o carro nestas condições faz um bocado lembrar o GP da Turquia, não é? Que nós referimos e há que só metades. E Razi está quase que a implorar a Rafa para andar com a carroça, porque lá diz o setor inteiramente a 50 a hora atrás de Rafa, porque os médios para já não estão em condições, mas vamos ver se irão estar. Sim, mas já se nota uma linha, pelo menos na pista. Sim, uma linha mais seca, vamos ver. Mas há bocado, quando trocaram os pneus não tinham nada, portanto isto é um bom indicador. Agora tenho pena do Anfield. Sim, Anfield também teve tempo para estrear os médios, praticamente. Não, teve tempo para estrear e estreou-os bem. E mais pivotes a parar, portanto tudo indica que a chuva irá parar. Não sei se estes médios chegam até ao fim. Chegam. 20 voltas? Sim, chega. Eu estou a desconfiar, percebes? Eu estou a desconfiar. Vamos ver se. Vamos fazer logo à noite. É. É? Nada. Entretanto, Rafa, Trunks e Samuel optam por continuar com intermédios. Rafa em terceiro. Mendes deve recuperar agora. Tem ali Rati à frente com intermédios. Se confirmar que a pista está realmente a secar e os médios forem a vir uma boa opção. Para confirmar uma boa opção, tem boas aqui estás uma... em altas, como é que se sério? Apanhou novamente menos a dar speed. Eu estou a questionar muito a decisão do Samuel em continuar em pista com intermédios. Sim, uma vez que... Ele podia ter continuado a corrida, pronto, teria dado as voltas de trocar para médios, ficava atrás de Rafa Martins e assim arrisca-se a vir cá mesmo para o meio do pelotão, quando podia ter ficado com o segundo lugar. Sim, lá está. Eu talvez não ter uma. Talvez um engenheiro ainda um pouco em erro, mas lá está, também às vezes depende muito do feeling do piloto. Sim, claro. Lá está. Se calhar pilotos como o Rafa, que têm uma grande experiência, até a nível internacional, tenham um toque diferente e uma maneira de ver as coisas diferente. Mas quando aconteceu algo similar no final da taça PTRL no Canadá?
começou a chover, Rafa parou e foi mesmo para Drags. Portanto, vamos ver se o piloto não acertou novamente. Lá está. Axel Bartz. Yeah. Sim, os pilotos de médio já estão a sofrer, então Axel começar aqui a deixar ficar de volta, porque isto deve estar fácil. Mas isto lembrado há bocado está completamente diferente. Parece... Olha, trancos nas boxes. Os pneus, os médios, os slicks estão já a ter algum efeito e é um bom indicador. Agora vamos ver se até ao final do safety car corre tudo bem ou não. E Derek? Ai meu Deus! Derek! Foi onde? Vocês repararam? Acho que bateu contra o carro invisível. Não sei. Mais um bug, isto é. Está bom. Bateu simplesmente, digamos, uma coisa invisível. Bem, esperemos que agora Daniel não bata no carro, Derek. Daniel vai aqui. Pois o carro está mesmo no meio da pista. Bem, mais um Daniel. Os dois McLarens. Isto para os McLarens hoje foi um pesadelo. E acabou de mudar para o Derek. Pá, estou a receber aqui um telefonema lá dos lados de Walking. Pedem lá para tirar aqui o nosso cameraman do ativo para fecharmos a stream. Isto já começa a complicar porque foram os dois. É que se fosse um, não foram os dois. Agora e o Daniel também. Foi quase. Lá está. É o que eu digo. Penso que nunca tenhas competido na McLaren, pois não, Lex? Nunca competi na McLaren. Claro, não, não vai ser a partir de agora. Está a haver um padrão. Já. Acho que o Lex, confirmadamente, não gosta de McLaren. E aquelas coisas, se ele nunca conduziu uma McLaren, não vai ser a partir de agora que vai conduzir, porque a malta também já não o vai aceitar. Depois desta. Exato. Mas é preciso, muito azar, muito, mas muito azar. Pai, tenho pena. Porque eram dois pilotos que estavam a fazer uma excelente corrida. Sim, e tanto eles, tanto Derek como da mesma equipa e da mesma organização. Sim. Eles também com bastante experiência. Mas lá está, erros acontecem. Estava aqui a tentar ver o que se tinha passado com o se realmente tinha sido algo para o jogo. Mas já não tive. Ainda não obtive nenhuma informação. Entretanto, Casejinho está a 2 minutos do. Pois, e agora com o relançar da corrida. Mas... penso eu, não é? Olha, uma Red Bull desta vez, penso que a maldição está a desaparecer. Desta vez não foi o Black. Ei, uma Red Bull sem, lá está, Axel, pneus hardes, sem a asa e uma situação complicada. Agora tem que fazer grande parte da pista sem asa. Agora, é que vai ser engraçado porque... Exato, era isso que eu ia dizer, era a questão da malta dos intermédios, que entre intermédios e pneus secos, é preferível os secos. Não, para já acho que é ainda limpos. Não, mas com o nível de dano, acredito eu, com aquelas 9 voltas, com a pista já assim meio para o seco, é complicado. Bandeira amarela, fosse... Casejinho. Onde é que ele anda? Casejinho. E à nossa frente. Ah, ok, já ouvi. Olá. Casejinho, é o de facto. Aqui também há a Alfa Romeo, pronto, apresentada apenas por Casejinho, a ter um dia complicado. Mas os médios ainda não estão bem, nota-se. O Razi está mais rápido que o Rafa. A nível de velocidade, sim. Ai. Isto é. E ali os pilotos a terem sérias dificuldades. Cada gina outra vez, acho eu. Deverá ser pneus quentes, talvez. Bem, pneus quentes, muito cuidado com chuva. Eu não sei o que é que se passa com isto hoje, mas isto também estava-me a dizer que o Axel estava a liderar a corrida, a pessoa até fica assim meio confusa. Então estava a perceber o que é que estava a passar. Mais bugs, isto está fantástico. Pá, mas isto houve uma altura que estava estável. Era quando não havia... quando estávamos na pausa. Pode. É impossível. Mas agora... Para mim aparece-me bem.
Samuel em sim, primeiro. Sim, eu estou a ver também o ponto do Wex, deve ser igual ao vosso. E está igual, o meu é que estava com o Axel lá à frente, tipo, do nada, saltou, foi às pits, depois foi-se embora. O que aconteceu? O que é que aconteceu a rádio? Aconteceu mal da curva? Por FBI, por Mendes. Bem, e o Mendes com médios está a quebrar um bocado aquilo que estávamos a dizer há bocado. É que o Mendes com médios está aqui a dar uma sova aos Inters. Eu preciso de ultrapassar a FB para se aproximar mais rápido possível do Rafa. Vamos ver. Parece que será muito tempo. Se Mendes teve um começo horrível, parece que agora está a recuperar tudo o que perdeu, não é? Estes chasticados caíram-lhe mesmo bem. E agora vai, aqui... Vai vamos conseguir. Lá ver se consegue ultrapassar por fora. Consegue sim, senhor. Calma. Consegue. E consegue sim. Uma melhor tração dos médios. Dos pneus pista CK a esta altura. Entretanto, está agora em cima de Samuel. Sim, parece que as coisas viraram. Agora é os pneus de pista seca que estão mais rápidos, que veja essas dificuldades. Ele lá está, tem nenhuma dificuldade. Rafa Martins ultrapassa Samuel, que a esta hora já deve ter com os pneus a chorar também, com o sobreaquecimento. E Gurva também a ultrapassar Razi. E Mendes também a aproximar-se de Samuel à alta velocidade. Sim, isto agora está claramente para pneus de pista seca. É que há 10 segundos atrás ele estava a 3 segundos de diferença, quase 4 do Samuel, neste momento já só lhe falta um. Olha, falando em Razi, o sítio está perigoso. Ui. Obrigado. Isto para os Inter está impossível. Nem vale a pena. Agora está aqui o gamble dos pilotos dos Inters, não está, agora está-se a tornar fatal. Já, se o Bob já vai às boxes, portanto, a FB também duvido que se mantenha em pista. Mendes Daniel, pois, e Danilo, é pena, depois da recuperação que ele teve em seguida ao acidente logo na primeira volta, aqui a solução na colocação. O Witcher ganhou 13 posições desde o início, é importante frisar isto. Porque o Gwitsch era aqui, debaixo dos nossos olhos, aqui em quarto lugar. Exatamente. Mas agora a corrida do jogo, diria que era o piloto do dia. 13 posições ganhas. E logo atrás tem o Trunks, isto é um abuso. Muita posição, também à conta desta malta dos intermédios e da própria capacidade. E uma muito boa corrida de ambos os pilotos. E eu penso que sejam dois pilotos que nós podemos acompanhar. Visto que, curiosamente, ainda nem sequer se passou metade da corrida. Exato. é curioso, e isso faz-me acreditar também, aquela conversa do Danilo, que o piloto da Aston Martin ainda consegue vir cá acima, dar um ar da sua graça, mas agora temos que esperar para ver. Porque ali está complicado de se aproximar das chapas. Mas penso que o Witcher irá perder a pressão agora para Trunks, mas Trunks ia ser bastante cautuoso, agora eu podia se ter mandado. Mas a preferir guardar para uma reta de 800 metros, acho que também dá para fazer ultrapassagem. Temos ali bandeiras amarelas. Foi um aço. Foi um aço? Sim, mas agora já está tudo normal. Trunks é que agora sim, com a ajuda da RS, irá conseguir ultrapassar Gwitcher mesmo antes do ponto de travagem. E sim, ficam iguais em termos de posições conquistadas. E bandeiras amarelas outra vez. Não vejo para quem possa ser, mas possivelmente para Axel, não sei. E Rafa Martins, lá está, 1.40, passa de lap numa altura em que a pista está molhada. Ainda não terá a tração por completo. O Trunks está-se a afastar muito de glitches, não sei se... O que é que isto poderá indicar? Quer dizer, à partida é que o piloto está mais rápido, não é? Mas há ali qualquer coisa diferente. Parece que o top 3 está estagnado. Axel parece estar com problemas. Está a levar voltas de avanço. Ah, ok, pronto. Está explicado o problema. Está explicado o problema. Caso a gente cá para trás, não está muito nervoso. Ai, tu hoje. Olha, o Valinho engarrafou. FB virou. Já está normal. Já voltou. Eu estava a acompanhá-lo. Ainda resquícios de chuva. E os pilotos a não terem um dia muito, muito fácil, as condições atmosféricas. Vocês há bocado falavam no tufão, se calhar no tufão com o cremoso.
com tantos peões até fazem ali movimentos no ar e depois criam aqui um fregão, um tifão, uma coisa qualquer. Exato. Está explicado porque é que Rafa Martins ganhou 3 segundos a menos. Foi por causa do auxílio do vento, do tufão, portanto. Já temos aqui as explicações e temos o Mercedes também rodado, é steelboard. Ai, nada bom para os Mercedes, que ambos rodaram. Aqui a equipa de Stuttgart a ter sérias dificuldades fora dos pontos, o que não condiz com a vida real. É verdade. Quem é que tem a volta mais rápida agora? Rafa. É o Rafa, um 38. Por falar em Rafa, está-se a deixar ir para o Mendes, porque o Mendes está aqui a recuperar pouco, mas está a recuperar. Estava a chivar aí, está oralmente. Eu não diria muito a perder tempo, mas diria mais o que Blacks costumava fazer muito, que é gerir o pace. É o ano passado, e tu sabes bem, eras teu piloto, parecia que estava a ganhar, só que logo a seguir era fugia com muita facilidade. Mas deixa ver, já estamos à próxima hora dos 2 segundos e meio. Também não será. Podemos olhar também para as baterias para comparar isso. Mas sim. Menos está a usar o overtake todo para chegar a Rafa. Rafa, ele nem tocou no overtake agora. Ui! E o Mendes aqui a fazer uma volta mais rápida, que era um bocado expectável, já que Rafa Martins fez. E se Mendes te dá com um pace mais rápido, era um bocado já. Sim, mas já este pace de Mendes não deverá durar muito. Sim, não por mérito do piloto da Ferrari, mas sim por mérito do Rafa Martins. Acredito que aquilo que disseste corresponde à verdade. Mas a gerência aqui do próprio desgaste do pace, do desgaste do carro, do combustível, até a própria poupança de baterias e o regen do ERS é necessário e possivelmente é o que está a acontecer. Por enquanto, não se confirma, mas também não está assim uma distância muito, muito preocupante. Exato. Entretanto, cá para trás, Samuel ainda na 8ª posição. Lá está o piloto a ter uma corrida das chapas. Penso que estava em 5º, está agora em 7º. Esteve em 2º. Ah, peço desculpa, Danilo em 5º, peço desculpa. Danilo em 5º, a recuperar. Ali a ter uma ligeira confusão com o Samuel, sim, exato. Danilo aqui a recuperar e a aproximar-se de Trunks. Sim. É agora na reta de DRS, não sei, deixa ver a diferença. Um segundo já é complicado e já não vai apanhar a trap, pois não. Não. Já não há DRS para ninguém. Penso eu. Eu às vezes quando penso. Por acaso até há. Por acaso até há. Mas não parecia, a nível de tempos não parecia mesmo nada, mas vamos lá ver. O ponto de detecção é logo antes da entrada, depois não percebo como é que. Sim, mas isto já me aconteceu mesmo no lugar dos pilotos. Já me aconteceu pensar que não tinha. E afinal até tinha, isto é às vezes o próprio jogo que engana. E agora vamos ver. Mercedes. Cuidado é agora mesmo com a ultrapassagem de Danilo pelo Trunks. Ui! E aqui teve que se mexer. Vamos ver como é que é este caracol lado a lado. Será que leva a melhor Danilo? Em princípio parece-me que sim, já conseguiu ultrapassar. E agora é controlar bem a posição, não me parece que fuja. Se bem que tem ali Trunks pegado, e agora sai muito melhor que o piloto, é aquele boost que eles têm após uma ultrapassagem, e vamos ver se mantém. E Danilo, ele estava a ganhar muito pace, não será muito difícil, lá está Danilo, era um dos três primeiros lá, há bocado no qualify, agora em condições de seco, não parece que irá ter muita dificuldade. Sim, e já agora, só para voltarmos lá acima aos dois primeiros, aí está Rafa Martins a fugir. De menos assim, do dia para a noite, ou da noite para o dia, né? E confirma-se. Então, Rafa estará a optar pelo ali uma almofada de DRS, caso aconteça algum problema. E menos aqui, sim, é uma diferença de 20% de DRS um para o outro. E agora, um pouco mais entusiasmante, vai ser a perseguição de Glitcher às 10 chapas. Entramos agora na zona de DRS,
estão a menos de, de meio segundo de diferença. Não vai haver ultrapassagem na curva, penso eu. Mas... Ui! Ui, muito perto! Aqui a falhar o ponto de travagem, esqueceu-se de contar com o adversário. E agora... Ah não, foi só para mim. Para mim ele tinha batido no axel. Mas agora vamos ver como é que corre. Mas já vai haver ultrapassagem, infelizmente, porque bloqueou. Mas ainda há mais oportunidades, já à distância que ele está, não haverá oportunidades aqui para o piloto da Alpine. Agora, Zé Chapas tem que ver o que é que faz com a sua vida. Até agora parece-me estar a defender bem, fora das zonas de DRS, e seja o que Deus quiser aqui para o piloto da Haas. Entretanto, também de só aqui uma anotação, Rafa, ele até me confessou antes da corrida, está com um capacete em homenagem à Ucrânia. FB do Retire. Não, já reparei. E sim, é FB do Retire. Não percebi muito bem, acho que rodou, possivelmente. À saída da. À saída da reta. E penso, eu também quando estava aqui um bocado off, penso que até ou era Derek ou era Mark também estavam com capacete igual, para não desvalorizar ninguém. Mas isto é uma bonita homenagem depois do que se anda a passar no mundo. É sempre bom. Estes pequenos gestos, apesar de não os darem na prática, mostram um apoio e penso que acima de tudo mostrarmos apoio, sabendo que nós não temos poder sobre nada, é sempre necessário. Estejamos de que lado estivermos, olhamos de maneira que olharmos a nível político para o confronto, é sempre importante pensarmos que a vida das outras pessoas estão em risco e uma guerra nunca tem justificação. Entretanto, depois desta pausa exatamente, entramos na altura das pits em que Rafa Martins é o primeiro, menos sexo, uma tentativa de imitado. Entretanto, Pedro Tuga opta pelos softs e Rafa também. Eu acho que vão todos aos softs. Agora, isto do menos é que preocupa um bocado, porque se nós estávamos aqui a ter uma batalha muito emocionante, ou estávamos, entre Mendes e Rafa Martins, agora essa batalha foi um bocado por água abaixo, porque os 5 segundos acabam por invalidar todo o trabalho que o Mendes teve até agora. Agora, Mendes tem que se preocupar com o que está atrás, que é Gurla. No entanto... Ah, lá está. Outra pena. Sim, lá está os 5 segundos. É uma pena. Nunca é fácil. Temos também dois pilotos com drive-thru, mais uma vez os pilotos a não terem muita atenção. Danilo, mais uma vez prejudicado com drive-thru, e também Pedro Tuga. Ali a não respeitarem o Delta, que é assim que se dá os drive-thru. Agora a questão é, eu estava a falar disto, ninguém reparou que havia safety car. Agora, havendo safety car, Mendes tem um trabalho muito difícil, que é ultrapassar Rafa Martins e meter-lhe 5 segundos em cima. Depois de tudo o que já vimos aqui hoje, eu acho que é complicado. Não sei o que é que vocês acham, mas eu penso que a opinião que eu tenho é partilhada um bocado na generalidade. Lá está, mas é possível, é complicado, mas pelo que já vimos muitos pilotos a cometerem erros. Exato. Não é um piloto que toma, no entanto é humano e é isso que acontece. Exato. E agora é esperar. Não desejando mal ao Rafa, eu quero ver aqui uma corrida emocionante até ao final. Agora está na mão dos dois pilotos saber o que é que vão fazer. Ah, e tranque-se também com o capacete, só para realçar. Não escapar ninguém. Já. Agora neste momento de pausa. Já vi, sim senhor. E dá para ver das duas maneiras. Sim. E este capacete, penso que tenha sido dado pela própria Codemasters. Eu também o tenho, não o comprei. É muito bonito, por si. Temos também, na vida real, temos um infiltrado da Red Bull na Williams. Aqui com o Axel temos o contrário, um infiltrado da Williams da Red Bull. Ui, perdi aqui um retire do FP. Danilo que podia ir ao pódio outra vez se não tivesse apanhado o DT. Sim, Danilo está a ter com muitos altos e baixos. Aqui o circuito de Xangai a não ser facilitador do piloto. Falei para a câmera dele falar de drive-thru, não posso mais. Tu estás on fire. Mas tenho que andar atrás de agora. Na última mais logo à noite, senão o meu carro vai ser a puxar. Não, pá, o problema não é que anda a cast. Pá, tens de falar aí com os casters. Penso que seja a Gaunt e o. Se não me engano, a Gaunt e o.
montar. Race bike? Não? Sim. Montei? Montar é desta divisão. Sim. Sim, Gaunt e Race bike, é o, os habituais comentadores da, da Ultimate. Eles também conhecidos por dar Jinx, não é só aqui a malta da Pro. Isto é transversal até, até lá no PC, o Costinho e quem vai lá, até o próprio Racework também. E outros dão sempre Jinx, é incrível isto. Há qualquer coisa, se calhar há um código qualquer escrito da malta que está na. Tipo, quando está tá espectador, tipo, o piloto está a ser visto, deve sofrer ali algum problema a nível de, sei lá, de aderência, uma coisa qualquer. Não, deve ser algo, algum vento que sopra pelo carro no sentido contrário e acaba por. Impossibilitar alguns pilotos fazerem curvas ao trabalho. É, há aqui qualquer coisa que. Pá, não sei, ou se não é mesmo os casters todos que têm aqui qualquer coisa qualquer envolvida, uma bruxaria. É. Não sei. Uma teoria da conspiração. Sim, sim. Que sim. Não se comprova nem se nega. Entretanto, Zé Chapas está em terceiro. Aqui também uma boa coisa do piloto. Já achámos com um forte contender para estar ali atrás de Rafa Martins. Pelo menos a nível do tempo, né? Não tem penalização. Para o penalizar, no entanto, tem pneus médios com 10 voltas. Mas... Lá está. Pois, lá está. E se calhar o piloto a preferir track position na performance, mas... Acho que é uma posição arriscada. Com os médios é muito complicado, sim. Eu acho que seria melhor para as chapas se tivesse ido às vozes e substituísse os médios por softs, mas agora já não vale a pena. Agora seja o que Deus quiser e os próprios médios aguentam-se bem, penso eu ainda. Prevíamos que os médios aguentassem o resto da corrida, mais 8 voltas, só têm 11, só como quem diz, mas para médios é um bocado por aí. Sabendo que muitas delas foram feitas em safety car, portanto os pneus não estão assim tão maus quanto isso. Estou curioso para ver a Danilo. Eu tenho o drive-thru, mas até Trunks, que está com os macios, vamos ver se Trunks conseguirá livrar-se dos pivotes de médios. O Danilo vai ser um caso engraçado, porque o Danilo tem o drive-thru, como tu disseste, né? Tem 5 segundos. Não, tem o drive-thru, peraí, tem drive-thru ou tem 5 segundos? Deixa eu lá. Tem drive-thru. Tem o drive-thru, portanto vai ter que fazer o drive-thru e depois vai ter que dar a vida dele nas últimas 8 voltas. Para recuperar isto. Agora, para onde é que ele vai cair? Como isto está, deve ir lá mesmo para o fundo. 12º, talvez, porque a Axel... Até mesmo... Sim. Deve ser é mais à frente. Não sei. Não consigo prever, ainda por cima temos a safety car, temos de ver como é que isto se... Mas em princípio sim, seria 12º. Mas... Deve prever mais um acidente. Hã? Ah, sim, ou se não mais um acidente, exato. Lá está aqui. Poderíamos até fazer uma... Eu apelido ali o estaleiro, é o meu local de trabalho. Gosto muito de trabalhar no estaleiro e até para mim é um negócio bom. Enquanto o Lex estiver connosco, há sempre trabalho ali no estaleiro da Fórmula 1. Acho que... Que a própria Fórmula 1 podia contratar aqui o Lex. Talvez não seja muito bom agrado às equipas. As equipas. O que nós vemos ultimamente é que as equipas não têm que ter voto em certas coisas. Okay. Há certas equipas, penso que o ano passado o campeão em gasto de com a reparação tenha sido mesmo. Não foi o Mazepin, foi mais incrível que parece, mas foi o Mick Schumacher. Ou o Charles, o Leclerc. E corresponde mais ou menos àquilo que nós vimos. Sim. O Leclerc teve aquele problema. Foi no Moda com o. Sim. Que ele deve ter gostado e bem. Sim. Praticamente um carro. E o próprio. Aí, aqui complicações de deixar para os imensos. E vá a fazer muito bem o pace. E agora a fugir. Vai a recomeçar a corrida. E as chapas com um começo horrível. Onde é que Rafa Martins já foi? Rafa aqui a surpreender a oposição, já há 1 segundo de menos. E até, mas menos agora, aqueles 5 segundos de menos vai ser mesmo uma grande penalização, porque ele vai cair mesmo bastante.
Sim, ele aqui vai ter de dar pé a fundo. Talvez para Rafa Martins já não dê, mas... Ali, Zé Chapas e Burla. Ui, ui, ui. Chapas... Tranques aqui, bem de longe, espreitou para o interior de Danilo. Mas Danilo não se deu à pressão e manteve-se na sua trajetória normal. Tivemos bandeiras amarelas lá mais para trás. Era Casa Gina, deixa passar. Ah, ok. Casa Gina. Aqui... Zé Chapas em dificuldades. Sim, ele vai com a pressão do corvo. Aqui com o pneu já com 12 voltas, é este momento. Torna-se complicado para o piloto. Mas menos, mesmo assim, tem. Talvina, eu acho que ele foi surpreendido no início do safety car. Por isso é que perdeu a vantagem. Ele agora já está mais ou menos estabilizado. Burbeck que vai tentar atacar Zé Chapas pelo lado exterior, não era pinta curva número 14, bastante respeito entre os pilotos pelo lado exterior. Burbeck vai conseguir aplicar a potência mais cedo e acaba por ascender à terceira colocação. Rafa Martins estabelecer a volta mais rápida, entretanto batida por menos. E tivemos aqui Daniel a ir aos boxes para cumprir o drive-thru e agora sim as coisas já parecem estar mais estabilizadas. Sim, lá está aqui. Ambos os pilotos, tanto Zé Chapas como Gurla, estão com pneus médios, mas a grande diferença é que Zé Chapas tem mais de 10 voltas em cima do Gurla. Aqui a ser totalmente contra Zé Chapas. Bem, eu entretanto estou aqui concentrado a acompanhar a perseguição de Mendes. E isto tem tido altos e baixos, é todas as voltas a mesma coisa. Tanto Mendes está muito rápido ali atrás de Rafa Martins, a fazer, por exemplo, o primeiro setor, acho que é onde Mendes se destaca mais de Rafa Martins. Sim, ele ganha bastante. Agora no resto, a perder bastante tempo, e eu penso que depois chega-se ali à zona da maior reta do campeonato e aquilo a complica. A distância, por acaso, no início da volta. Teve a 8 décimas, agora já está também 8, só não me contrariar, por causa do cone da aspiração, mas já chegou a ter 1 segundo e 2. E ali o Mendes a andar aos S com o Rafa por causa do tal cone da aspiração. Gosto aqui uma batalha a 3, entre o Trunks e Zé Chapas. Trunks vai pelo lado exterior, vamos ver que o Witcher com visão privilegiada vai-se mostrar. Sim. Para o interior de Zé Chapas, vai-se mandar para o interior de Zé Chapas. Zé Chapas dá bastante espaço pelo Talpin, com a melhor tração que o Witcher acaba por se conseguir manter à frente de Zé Chapas. E atenção agora, e consegue o Zé Chapas manter-se muito agora. Respeito. Muito respeito. Exato, muito respeito mesmo para os pilotos, sempre a evitar o contacto ao máximo. E agora sim, o Witcher consegue ultrapassar as chapas sem grandes dificuldades, até por causa dos pneus macios. Sim, até porque aquela curva é conhecida por causar acidentes. E Henry agora também oportuno a ultrapassar Samuel. E vai já fazer as chapas, ele sai muito melhor da curva 4 em relação às chapas, só que ainda está um bocadinho, mas vamos ver se ele se vai mandar. Ele vai mandar mesmo. Isto sim foi bonito de se ver. Isto foi uma excelente ultrapassagem. Ele utilizar o Waka para conseguir fazer a curva. Muito bem manuseado por parte de Henry. E tivemos agora Razi, se eu não me engano, na Dot Speed. Foi um dos Mercedes. Sim, já não relativo. Aqui, Henry com uma ultrapassagem que é digna de spot. Muito lindo. Entretanto. Mendes já conseguiu os 5 segundos para garantir o segundo lugar, mas Rafa vai disparar lá em cima. Tem sido algo inevitável, pelo menos o que eu tenho acompanhado. Mendes tem andado até com um bom pace, mas está impossível. Está impossível para Mendes, Rafa bem mais rápido e praticamente impossível para o piloto da Ferrari. E Rafa na nossa gíria é o que nós costumamos dizer, vai no TT. Porque já não parece ter competição. Pois sim, de facto, Rafa Martins está ali descontraído. Se calhar até já vai haver alguma coisa pelo caminho. Veremos. Olha, o objetivo do Mendes seria aproveitar também um bocado do que Rafa Martins consegue dar e, acima de tudo, manter aquela diferença de 7 segundos, pelo menos acima de 5, de Burla, e manter aquele segundo lugar que lhe é tão precioso. E agora, virando um bocado, outra vez, escapa ao meio da tabela e acompanhando também o que está a aparecer aqui na nossa transmissão.
mais uma prescrição aqui do Henry, Glitcher e Trunks, aqui que já se tem mantido há algum tempo, não é verdade? Temos sempre de ficar. Oi. Tem de ficar em pista. Porque? Não faço ideia, o que eu vi foi, acho que foi Danilo fora de pista e talvez tenha causado sempre de ficar. Isto vai ser animado. Agora as últimas voltas, isto promete. Está-me a querer parecer assim a um Abu Dhabi. Porque agora, Rafa, não quer perder track. E Mendes também não tem nada a perder, penso eu. Ah, tem os 5 segundos para trás. Isto para Mendes é que é péssimo por causa do... Exato, sim, lá está. Sim, isto praticamente não quer dizer nada, mas define a corrida de Mendes, se vai ficar a entrar agora, só se vai embora possivelmente daqui a 3 voltas, vamos lá ver. 2, 3 voltas. Também os pilotos não estão muito afastados. E vai ser complicado para o piloto da Ferrari ficar acima de 5 segundos de Gurla, que pode ter aqui, não, quer dizer, não só Gurla, como possivelmente até ao Glitcher ou até ao Henry, aqui um lugar a mais. Vamos ver como é que fica nas últimas voltas da corrida a diferença de menos para o resto do pelotão atrás. Agora, que são mais notícias são? Tem aqui... Calma, mas agora menos vai às boxes e penso que cumpre os 5 segundos das próprias boxes. O que aconteceu com o Derek foi que o Vukovic ficou parado no meio da pista e ele agora mostrou o vídeo e de facto o carro do Vukovic simplesmente se spawnou à frente dele. Sim, ele também já tinha tirado essa informação. Lá está. É como Masters a fazer estas brincadeiras, não é só os casters que causam problemas. Mas lá está, são problemas que... Sim. São problemas que nos são recorrentes e é lidar. Mais que safety car, ele deverá entrar na volta 25 ou 26. Malta, isto para piloto do dia está complicado, porque temos Trunks e Glitcher com 3 posições ganhas. Alguém vai ter que ganhar mais uma. E agora não vamos. Em relação a isso, se calhar estamos cá 4 pessoas, se calhar tenhamos as votações. Porque, por exemplo, temos o Mendes, que embora agora depende muito da maneira como ele vai seguir... Mas Mendes parou, não parou? Parou e cumpriu os 5 segundos. Pois, cumpriu os 5 segundos, mas ele agora vai estar muito longe do... Pode estar. E pelo menos era... Pelo menos teve uma corrida espetacular. Mas diga-nos aí na transmissão, o que é que vocês estavam a ver como driver of the day? Acho que eles vão responder, Trunks. Só para... O Pink diz Rafa para piloto do dia, mas Rafa. Sim, mas Rafa já está garantido no pódio. O Rafa é muito. O Rafa não faz mais que a obrigação. O Bobin que diz o Glitcher. Sim. Pois nós estamos nesse impasse entre Gurva, diz a Isabela. Gurla, importante referir, o que o Bobin que disse é que o Glitcher teve Covid ban e arrancou. Ah, sim. Bem visto, Bobin. Bem visto. Já disse. Portanto, sim, vamos ver. E o Glitcher a surpreender, ele também não é um piloto lento. Já o ano passado mostrou isso. O Montana diz menos, mas não sei se foi a sério ou a brincar. Mas. Monteiro. É que menos. Ele é capaz de conseguir para algumas posições, atenção. Porque o Mendes merecia. Pela corrida que teve, o Mendes merecia, mas lá está. Também temos ali o caso de... Lá está Glitzer, também em vez de Coliban. Sim, se isto se manter assim, o meu voto é para Glitzer, pelo critério do bowling, que de facto... No entanto, temos o Alex Soares, de 2553 atendimentos também. Sim, menos seria uma boa decisão se não tivesse a sensação onde está e acaba por ser também um fator importante. Porque... Mas pode ser que venha a surpreender. Exato. Venha aqui a dar uns toques de magia aqui no fim. Ele só vai ter 2 voltas, não pode. Não o Santificar vai entrar nesta volta.
Exato, safety Eu car mais se. Pronto, eu a votar votaria no glitch, mesmo por causa da questão do Caliban, né? Não vamos começar já a votar, tem que ser só mesmo no final, porque senão. Sim, ainda pode acontecer muita coisa. Ainda pode acontecer muita Não, coisa. não, mas até agora também, mais duas voltas, pode acontecer muita coisa, podemos estar a dar jinx e eu vou me sentir mal se acontecer alguma coisa aqui ao pelo lado do Mas vamos lá ver. Também pode acontecer alguma coisa ali entre o Henry e o Silvorn e o Enes lá consegue passar. Não sei. Ok, tive aqui um momento de desconexão, acho eu. Não, deixa, acho que não perdeste nada. Não perdeste a possibilidade. Não perdi nada, estava tão preocupado. Ainda vamos dar mais a reta, não te preocupes. Então, ainda dá para ir fazer jantar, entretanto. É que não duvides. Será que pelo menos o arroz? Pois, o arroz não, o arroz é só uma. É só horrível a fazer arroz. No entanto. Ai ai, Rafa. Vamos começar, Rafa, ali a dar uma sambada com a traseira. Entretanto, já a fugir a Gurla. Gurla mantém-se na posição. No entanto, Rafa, aqui não deixa. Não dá perdão. Como é que nós temos bandas amarelas em todos os três setores da corrida? Da pista? Vamos ver esta. Pois, acho que seja algum bug de. Não sei, menos ultrapassou Steelborn, portanto, na teoria é mesmo bug. Portanto, sim. Sim, sim, já, entretanto já desapareceu. Pelo menos para mim. Menos já ganhou uma posição. E vai a caminho da segunda. Ele está claramente mais rápido que Samuel. Consegue ganhar bastante na saída da curva número 4. Liga o overtake, vai pelo lado exterior em direção à mini curva 5. Mas vai travar com a certeza mais tarde que Samuel ainda e acaba por conseguir. E mais uma. Pelo lado entretanto, sem chapas também deverá ser fácil de ultrapassar. Com 18 voltas e menos com pneus novos. Sim, será uma questão de tempo este no segundo ponto, hoje, se no final da reta ainda se manter. Tenho as minhas dúvidas. Mas veremos. E Curva também já perdeu um segundo, quase um segundo para o Rafa Martins. Mas agora ganhou um bocadinho. Só para contradizer. Aqui. Menos vai ter DRS. Mas. Ai, Mendes, aqui! Não. Ai, ai! DRS agora não até o fim, por causa do safety car. Ah, pois claro. Pois não. O que será também um fator que pode impossibilitar a recuperação de menos. Steelborn 5 segundos. Revisão com o caso. Ok. E o piloto tem dificuldades. Aqui é bastante lento. Mas já a retomar, talvez tenha sido. Eu não sei se ele conduz com. Coisa toda com várias dificuldades. E talvez Mendes ainda vá atrás de Henry. Henry com 9 voltas e Mendes aqui a não querer deixar para trás. O Steelborn estava com bastantes dificuldades, talvez tenha sido algum problema de controladores. Ou volante ou comando. Eu vi que o Steelborn tinha batido no caso agenda, agora como é que isso ficou depois disso? Não percebi. E estamos aqui a dançar um bocadinho de traseira. E Daniel mais uma vez a ser prejudicado. Aqui também a da Piteira. Muitos replays. Por pouco não tivemos todo o grid a pontuar. Bem, e agora é o. Agora ou nunca, não é? Glitcher tem que ultrapassar Trunks para chegar ao pódio. Agora vamos ver se o piloto da Red Bull consegue ou não manter a posição, mas vai ficar muito perto. Será que consegue Glitcher? Ui, aqui a ser um bocado conservador na travagem, até a bloquear pneus, a sair pior. E penso que o terceiro lugar, infelizmente, já. Menos a rodar! Agora mesmo no fim! Ah. E o piloto estava a ter uma corrida, pronto, sem só fossem 5 segundos. Eu por acaso estava a acompanhar, agora o Jinx foi meu. aqui a acabar a sua corrida em desgraça. E lá está. Também Danilo conseguiu o seu P2, mas a não ter muita sorte para conduzir. O Alex depois mostra meia classificação.
E o driver of the day para o jogo foi o Trunks. Sim, lá está. Agora, Glitcher ou Trunks? Eu diria Glitcher. Eu digo Glitcher por causa do Call Event, se bem que eu não sei se o Trunks teve também ou não. Quem é que teve a volta mais rápida? Não foram eles. A volta mais rápida acho que foi o Rafa. Foi o Rafa. O Rafa. Penso eu. O Rafa ou o Cássio ficou em... Não, a volta mais rápida foi de Mendes. Mendes, de Mendes. Mendes consegue fazer a volta mais rápida. 1.33 a 312. Caso a gente fique em 13º e Samuel fica em 7º. Temos Pedro Tuga em 9º, exato. Samuel em 7º. E Danilo, lá está, ainda ele pronto, como computou 75% das voltas, iria ficar com pontos, mas neste caso também não conseguiu. Entretanto, é muito Glitcher para todos? Por mim? Sim, Glitcher, pelo outro dia. Isto agora vem aquela parte em que eu detesto, né? As entrevistas. As entrevistas. Eu abstenho. Eu já sou conhecido por só chegar lá, dar os parabéns aos pilotos e pá, não tenho perguntas. Não gosto. Não gosto de tudo. E... Caso é, eu já não me lembro de receber uma entrevista. De fazer é quase todas as semanas. Caralho. Então, Rafa Martins, não é? Rafa. Segundo colocado. O Gurla. O Gurla. O terceiro foi Trunks. O Trunks. E o Driver of the Day também, não sei se... É o Glitcher. É o Glitcher. Agora aparece Ora. Aquele Comic Sans muito engraçadinho a dizer entrevistas. Bem, opiniões? Portanto, opiniões, não tem muito a dizer, lá está ali a... Se bem que toda a gente se enganou nas previsões. É assim, eu falo por mim e pelo Killer, nós acertámos em que ia ganhar. Pelo menos isto. Eu não me lembro quais é que são as vossas, não me lembro, eu vou ser muito sincero. Mas também penso que foram bastante as nossas. Mas agora o resto foi completamente imprevisível. Nem eu pensava que isto ia acabar assim. Entretanto, chamamos já aqui o nosso Driver of the Day, Glitcher. Posso? Para mim? Ora, Glitcher, parabéns, foste o nosso Driver of the Day. Tu que não tiveste... pronto, tinhas um Qualiban e tiveste de começar lá atrás. Conta-nos como foi a tua corrida. Primeiro de tudo, boa noite pessoal. E sim, já tive o Qualiban, um azar da época anterior. Mas já a corrida no início, não tinha muita confiança no carro ali, no tempo de chuva e isso tudo. Eu não corro muito bem na chuva normalmente. E depois não sabia bem os breaking points sem linha de chuva, mas pronto. Acho que correu bem, depois estava ali um bocado sem peixe a meio da corrida, quando andámos para os médios. Acho que estava tudo assim no mesmo, tudo estressado com... Acho que subi... não sei como é que foi, mas acho que seguiu toda a tática do Rafa de meter médios um bocado cedo. Acho que deixou um bocado as pessoas, mas pronto. Correu bem ali no fim, até puxar ali o Trunks um bocado, mas não deu. Mas quarto, estou feliz. Pronto. Foi bom. Também... Primeira corrida na Pro, por isso estou feliz. Só de reforçar, também tiveste aqui um aporte na stream, muita gente estava a votar para ti para driver off the day. Entretanto. Entretanto, queres deixar algum agradecimento? Não sei se os outros também têm perguntas. Posso agradecer? Sim, não. Tenho que agradecer ao Balink e ao Rand. Tiveram ali os dois a ajudar com o Jeff. Tive logo 2-for-1. Mas já, não. Obrigado ao pessoal da equipe. Killer, queres fazer alguma... Ok, aqui. Killer, não. Queres fazer alguma pergunta?
Pergunta. Pronto, penso que seja tudo. Então, Glitcha, era só... para. Diz. Era só a parte dos parabéns que eu tinha referido há bocado. Eu faço questão de dizer isto a toda a gente, vá para onde for. Opa, e é verdade. Parabéns, parabéns pelo Driver of the Day, parabéns pela corrida. Podes confirmar, para mim foi uma decisão unânime. Uma decisão, pronto, unânime foi entre nós, mas para mim foi uma decisão clara. E opa, boa sorte para o próximo campeonato. Não sei se ainda vou aparecer por cá mais vezes, mas se aparecer, olha. Espero também poder sempre fazer convidado. Claro, obviamente, mal seria, não era? obrigado. Mas espero que continues a aparecer por aqui pela cabine. E obrigado. Olha, mais uma vez, boa sorte. Obrigado. Ora. Pronto, já estou embora. Não, fui eu que o puxei lá para baixo. O próximo é o Trunks, nosso terceiro lugar. Isto, o timing foi muito bom. Eu tinha-me ausentado e depois chamaram. Tu foste o nosso terceiro colocado, graças a também a segundos de Mendes. Conta-nos como foi a tua corrida. Mais boa noite a todos, obrigado a quem está a assistir e a fazer parte, portanto, desta emissão, e a vocês que nos permitiram, portanto, estamos aqui todos juntos mais uma vez. Pá, foi uma corrida que teve um... Estava agora a falar com o Rafael e com o Gurla, teve um bocado de tudo, teve secos, teve molhados, teve safety cars, pá, teve toques, pá, teve tudo. Foi uma corrida muito complicada, até porque esta é uma pista que eu não gosto de pá, nada mesmo. Portanto, tentei cometer os menos erros possível e tentar-me manter o colado à malta aqui da frente, porque iam com mais pace que eu. Felizmente, houve ali uma boa escolha de estratégia, ali no, na mudança dos intermédios para os médios, que me permitiu sair no top 10. Tive ali também alguma sorte com o drive-thru do Danilo, que me permitiu dar mais um salto. Mas houve ali umas boas lutas, foi divertido. Foi bom. Ora, e tens algum agradecimento a fazer? Tenho. Queria agradecer a toda a malta, a vocês, a todos os pilotos que estiveram aqui hoje. Fizeram uma corrida fantástica. Bastante limpo, no que toca a tudo o que eu vi à minha volta. Quero agradecer também à minha equipa, que me ajudou bastante durante estes últimos treinos. E também agradecer ao Pro, que também me deu umas dicas bastante importantes. E que é sempre útil a palavra de alguém experiente neste tipo de andanças. Portanto, e obrigado a todos que estão lá, estão aí deste lado a ver a transmissão. E uma boa noite. Obrigado. Boa noite e obrigado. Entretanto, a dizer, os parabéns. Agora é vez. Bem, Trunks. Pronto, tive o privilégio de assistir a esta corrida e ficaste em terceiro, tiveste uma corrida muito boa. E tivemos aqui ainda alguns nós indecisos entre tu e o Glitcher também para ver of the Day, um bocado por causa também das pessoas que ganharam. Acima de tudo, acho que foi uma boa remontada tua, 13 posições, e para mim foi uma excelente corrida tua. E olha, desejo-te a maior das sortes para este campeonato. E da próxima vez que eu cá estiver, que te posso encontrar por aqui também. Obrigado, assim esperemos que sim. Mais uma vez é bom estar de volta, finalmente à Liga 2, depois de ter voltado lá para trás, portanto é bom estar de volta e obrigado mais uma vez a todos. Ok. Black, só uma coisa a dizer? Não, pronto. Pronto, muito obrigado, Trunks. Obrigado, boa noite. Ora, Gurla, parabéns, és o nosso segundo colocado. Tu que durante a corrida tiveste ali Danilo e também Mendes, durante a corrida pensaste chegar tão longe? Conta-nos. Oi, boa noite a todos. Não, eu acho que... Penso que... Eu já não sei, aconteceram tantas coisas que estou um bocado perdido. Acho que comecei em quarto, mas não, nunca pensei chegar a segundo lugar. Principalmente quando... Logo nas primeiras voltas, acho que foi o Rafa e o Mendes já estavam a mais de 5 segundos de mim e eu naquele ponto já só queria o terceiro lugar. Depois, não sei, aconteceram tantos incidentes, depois o Mendes no fim acabou por ter os 5 segundos, o Danilo atrás de mim teve drive-thru,
Epá, yeah. Tentei, aguentei sem penalizações, o que foi bom, e tive um bocado de sorte devido à penalização dos outros, mas não pensava que ia chegar ao segundo lugar, mas estou contente. Sim, é sempre louco. Normalmente até aqui na Pro até costuma haver poucas pens em relação ao attack limits, mas é sempre louvar todos os pilotos que consigam se manter limpos a pista toda. Tens algum. Siri, tens alguma pergunta para fazer? Não, perguntas não. Então, dá os teus parabéns. Pá. Pronto, é para aquilo que eu sei, né? Dar os parabéns. Parabéns, gorila, parabéns pela corrida. Parabéns por este segundo lugar. Que devo dizer, foi um bocado inesperado devido à circunstância toda da corrida, não é? Mas foi bastante bom de se ver. E pronto, foi a minha primeira vez aqui pelo PC. Pude conhecer malta e pronto, neste caso pilotos e como eles correm. E fica com boas impressões de todos vocês, também de ti. E pá, da próxima vez que eu aparecer por cá, espero também que possas estar nesta cabine e que possas também falar comigo quando cá estiver. E pronto. E bem, Black, se alguma coisa a acrescentar? Epá, não tenho nada a acrescentar, é só um dizer parabéns pelo pódio. Obrigado. Tens algum agradecimento especial a fazer? Não. Queria dizer só que, pronto, para a próxima semana espero estar de volta aqui à cabine. Vamos lá ver como é no Mónaco, é um bocado mais complicado. Pois. Mas esta corrida também já foi bastante complicada devido às circunstâncias de chuva e tal. Mas pronto, Mónaco é sempre Mónaco, não é? Sim, nós também esperamos ver-te aqui. Olha, muitos parabéns pela tua corrida, também dar os parabéns a ti. Foi muito consistente, lá está. Às vezes não é preciso ser rápido para chegar a estas posições e foi o que tu mostraste. Uhum. Obrigado. Ora, então vou chamar o próximo. Ora, Rafa, pole position duas vezes, líder durante a corrida toda. Tiveste alguma dificuldade durante o trajeto? Vitória? Boa tarde, malta. Boa tarde a todos aqui na cabine. Boa tarde a todos que estão a ver a transmissão. Em primeiro lugar, agradecer à malta que hoje assegurou a transmissão da Pro devido a um imprevisto. Blex, Con. O Killer também. O Killer e o Sirigadas também, obrigado por terem assegurado aqui a transmissão. Uma corrida um bocado, muito, com muitas peripécias, safety car, obrigou ali a tomadas de decisões muito em cima. Felizmente acabou por me sair bem. Já estava a ficar um bocado assustado de ter posto os médios um bocadinho cedo mais. Aliás, e foi mesmo cedo mais, mas felizmente consegui. Não deixar o P3 passar e tentar manter ali um gap para o P1, que na altura era o Samuel, ali confortável. Depois, de um momento para o outro, os médios começaram a despertar e felizmente depois consegui ficar em primeiro e foi gerir a distância para o Mendes. Também estava na mesma estratégia que eu. O Mendes que hoje, infelizmente, teve um azar nos pits, de levar os 5 segundos, mas mostrou-se um piloto bastante rápido. E pronto, e foi isso, uma corrida cheia de peripécias. O resto depois será analisado em sede própria. Sim, claro. Tens alguma coisa a dizer ao nosso primeiro colocado? Siri? Ah, ok, não ouvi o Siri. Não, pronto, é aquela situação, é os parabéns, dar os parabéns aqui ao Rafa pelo pole e pelo primeiro lugar, né? Primeira vitória deste campeonato, acredito que seja a primeira de muitas que aí estão por vir. Acima de tudo, e devia ter dito isto por primeiro, mas passou-me, eu é que agradeço pela oportunidade de ter vindo aqui à malta do PC ajudar, porque imprevistos acontecem e temos de estar cá para nos ajudar uns aos outros. Claro. Obrigado pela oportunidade, foi incrível, conheci aqui uma malta incrível e pilotos também muito bons. E agora, virando
de novo para a corrida, dizer que gostei bastante da prestação. Uma prestação muito sólida, um andamento completamente diferente, acredito eu, um andamento muito superior, e pronto, acredito que seja algo para durar para o resto do campeonato. Pareceu-me, convenceu-me e incrível. Vamos ver, há muitos pilotos também aí que mostraram-se bastante rápidos, o Mendes é um caso deles, ainda ontem correu na Challenger e hoje fruto de uma desistência subiu à Pro, por isso vamos ver até ao final como é que será. Exatamente. Black, se tens alguma coisa a dizer aqui ao nosso vencedor? É pá, não tenho nada a dizer mesmo, é só desejar os parabéns, né? Pela vitória e. É isso. Ah, e também pela oportunidade de comparecer aqui na cabine hoje. Rafa, entretanto, tens algum agradecimento especial? Não. Agradecer à PTRL, a vocês, a toda a gente. Estamos aqui a iniciar mais uma temporada. Infelizmente há coisas que nunca mudam, que são os bugs, mas isso, pronto, teremos que viver com isso. Claro. E pronto, e aproveito aí para pedir à malta, logo às 9h30, salvo erro na RTP Arena, temos a Liga Ultimate, a primeira divisão aí a correr. Também vão se estrear. E pronto, por hoje é tudo. Eu sou o Conte, estou com o Siri, o Killer e o Blex, e para a semana vamos para mais uma transmissão da Liga Pro. Muito obrigado. Tchau.